Oi, Robert. Bom dia, tudo bem? Bom dia, todo mundo tá chegando. Salve, salve. Bom dia. Bom dia, bom dia, Matheus. Tudo bem? Como está? Bom dia, sejam bem-vindos a mais uma livezinha da Nervosa. Salve, quem mais tá chegando aí? O Thiago Correia. Bom dia, Thiago, tudo bem? Bom dia, Vitor. Bom dia, Robert, William, Naito. Patroa Jennifer, bom dia, maravilhosa. Tudo bem contigo? Como é que você está nessa manhã de segunda-feira, né, gente? Segundou de novo? Como é que pode? Oi, Aloísio, tudo bem? Bom dia, Aloísio. Bom dia, Júnior. Como está você, Júnior? Tranquilo? Bom dia, Iago! Foi o primeiro hoje, né? Boa! Estamos indo aqui pra. Ai, Votuporanga? Acho que é uma coisa assim. De ônibus hoje novamente, hein? Porque é isso aí. Que deu vontade. Ai, minha nossa, deixa eu vir mais pra cá. E aí, Thiago, tudo bem? Bom dia, tudo bom, tudo bom? Bora chegando! Bom dia, Roberto Lima, como é que tá as coisas? Tá tranquilo? Bom dia, Alan! Salve, salve, Alan! Seja bem-vindo também, Alan, tá beleza? Bom dia, todo mundo tá chegando aí, né? Sejam bem-vindos. Ai, não sei como é que eu deixo isso aqui, não, é? Pode deixar assim por enquanto, vai. Ai, sei lá. Oi, Francisco, tudo bem? Bom dia, Alan, bom dia, tudo bem? William, salve, bom dia. Bora chegando, turminha da Nervosinha. Hoje nós está de vista busca de skin toda personalizada aí. Deixa eu colocar aqui de pertinho pra gente ver a rota direitinho. Rosa tá aqui do lado, o ônibus tá de acordo com o meu vestido, né, gente? Vocês veem, eles são bem parecidos, porque é a mesma skin. Bom dia, minha querida Amanda! Como está você? Maravilhosa, tudo bem? Oi, Marco, tudo bom também? Bom dia! Bom dia, todo mundo tá chegando? Léo, se não é o Léo que tá chegando aí também, bom dia, Léo! Como está você, meu queridíssimo? Como vai? Que sorte te encontrar, hein? Deixa eu tirar isso aqui. Quero ver bem direitinho, rapaz. Pronto. Oi, Edilson, bom dia. Salve, salve. Como está você, queridíssimo? Bora, bora, gente. Vocês já tomaram aquele cafezinho da manhã? Já tomaram café da manhã? Vocês estão pensando ainda se vai tomar café? Bom dia, Leozeira. Como é que tá o homem? Tudo bem, meu anjo? Bom dia pra você que tá aqui pela primeira vez. Eu jogo por aqui todo santo dia a partir das 8 horas da manhã, tá bom? Quem quiser me acompanhar, exclamação Notify, então vocês podem clicar aí na tela e aqui do lado vai aparecer um sininho das notificações. Você ativa o sininho pra receber notificação todas as manhãs aí, tá? Da minha barbeiragem. Bom dia, Edmar, tudo bem com você? Bom dia, Ariane. Eita, Laércio, hoje já está de busão, hein? Todo na estilo aqui, rapaz. Ai, eu tô ótima, Léo. Tô muito bem. Eita, bora que hoje é segunda-feira, né, Léo? Ai, ai, hoje eu tenho que levar os gatos pra tomar banho. Eita, que eles vão ficar raivosos, viu? Mas, gente, eles não tomam banho faz 3 meses. Meus gatos estão sem tomar banho há 3 meses. Então, hoje eu vou levar eles lá no pet shop pra tomar aquele banhozinho gostoso, ficar cheirosos. Bom dia, Rogério. Bom dia, Almeida. Tudo bem? Adélcio Padilha. Bom dia. Bom dia, Alfredo ali chegando. Eduardo Lino também. Bora, gente, devagarzinho que nós chega lá. Ô, Marcos. Ei, Giovana, será que eu tô calma hoje? Geralmente eu sou um pouquinho calma, né? Geralmente eu sou calma mesmo, tá bom? Não sei nem o que é isso, ser nervosinha? O pessoal fala aí que é só amigo, mas depende do dia, né, gente? Já deixei pra vocês aí o meu Insta no comentário fixado. Caterine, já acordou, Madeira? Fala, não faz tempo, Felícia. A Caterina já tá prestes a ir dormir de novo. Eita, peraí, que isso? Vamos devagar aqui, ônibus. Gente, esse ônibus corre muito, tá? Paciência, tem que andar devagarzinho aqui. Ai, vontade de espirrar. Ah! Saúde para mim! Ai, Jesus! Oi, Laércio! Bom dia, tudo bem? Bom dia, Pedrinho! Acorda, Pedrinho, que hoje tem barbeiragem, meu querido. Cadê os carros dessa estrada? Eu tô só? Será a estrada toda só pra mim? Ah, que isso, obrigada! Gustavo, Caterine, bom dia! Com alegria, vem chegando todo mundo com a nervosinha.
Você também que tá pela primeira vez aqui, toca no ícone das estrelas e vê se você tem 75 estrelinhas grátis pra nervosa, tá bom? Sem ficar nervosa, né? Ah, depende, né? Depende do motivo. Boa noite já? Que isso, Cate? Ah, pro Hobbit, né? Tudo bem, não, tudo bem. O Hobbit é boa noite mesmo. Catherine, cara, ontem à noite foi muito legal. O Ronei ligou pra gente. Nossa senhora, fizemos uma videochamada ontem, eu, a Caterine, o Robert, o patrão G. O melhor foi o Ronei nessa videochamada. Oi, Laércio. Como é, Laércio? Mandar um salve pros seus amigos de quê? Que isso, não fala assim dos seus amigos não, menino. Oxe, meu. Que é isso aí, rapaz? E aí, Zay? Bora, bora! Oi, Maia, tudo bem? Oi, Valmir, tá beleza também? Chega mais, Valmir. Pra frente aí, turminha, devagarzinho ela chega. Não, vocês viram algum carro até agora nessa estrada ou foi só eu que não vi? Ah, gente. Ah, não, tem sim, ó, tem um ônibus aqui na frente. Videochamada em pé. Não, e hoje de manhã, né, eu tava de boa tomando meu café, de repente eu vejo o Robert me manda umas mensagens. Eu ri muito, menino. Ai, ai. Oi, Wilson. Tudo bem, meu amor? Bom dia. Como está? Eita, nós. Tá bom, né? Agora vamos esperar aqui. Ultrapassa logo ali na frente, gente. Oi, Edith. Oi, Marco. Luiz Antônio. Bom dia, Lucas. Tudo bem? Wilson também. Luiz Antônio tá compartilhando aí, rapaz. O danado. Bora. Gente, quem quiser embarcar comigo aqui, só vem, tá? Só tem que ter uma coisa. Vocês já sabem o que é que tem que ter pra embarcar nessa viagem comigo? Alguém sabe? Ninguém sabe o que tem que ter, gente? Como assim? Ah, não. Vamos ver se alguém acerta. O que, é que vocês precisam ter pra viajar aqui comigo? Agora, licença. Deixa eu ir aqui e colocar na live também. Francisco! Quanto tempo! Misael, meu amor! Que saudade de você! Eita, nós, o patrão chegou aí, rapaz. Já tava com saudade, Misael. Bom dia, meu bem. Tudo bem com você? Como é que você está? Deixa eu colocar aqui. Que isso, Leandro? Gente, que isso, Leandro? O barulho não apareceu não, meu bem, mas meus olhos viram. Começando o dia com o Leandro fortalecendo a nervosinha logo com 500 estrelinhas. Leandro fortalece de montão. Obrigada, Leandro. Você já é o meu patrão. Olha só, e vamos que vamos comemorar 500 dias seguindo essa braba. Sério, 500 dias hoje? Menino, tá danado demais. Um dia maravilhoso pra você, Raio de Lua. Obrigada, tá, meu anjo? Já chegou com o quinhentão, ele é mesmo o meu patrão. Vem que vem de montão. Leandro, 500 dias com a nervosinha. Aniversário aí, né? De 500 dias, obrigada. Leandro, você é o cara. Agora deixa eu só diminuir aqui a minha... Isso, colocar aqui. Calma aí, rapaz. Meu celular não me obedece? Oxi! Aí, agora sim. Leandro, obrigada, meu amor. Tá de coração pelas estrelinhas aí. Ajuda muito a nervosa, tá, meu anjo? Oh. O barulho da estrela tá aparecendo de novo, tá, gente? Mas daqui a pouco aparece. Daqui pra amanhã aparece. Aparece. Oi, Yuna! Yuna já chega falando, ei, o que você quer me contar, Yuna? Eu quero saber, hein? Eu quero saber. 400 dias, Robert, já? Que isso, mãe? 400 dias aqui com a nervosa? Rapaz, vocês estão aqui comigo há muito tempo, hein? Aproveitar que estou com um tempinho pra te ver. Ai, obrigada, Misael, meu anjo. E aí, Misael, o final de semana foi daquele jeito? Aproveitou bastante? E aí, José Gomes? Chega mais, José. Bom dia. Bom dia. O Caio César tá chegando com a nevozinha. O Thiago Gomes também chegando aí. Ai, ai, hein? Vamos chegando aí, gente. Ó, o Insta da Nervosa tá fixado já, hein? Não esqueçam. Não esqueçam. Palavra nova. Você que tá me devendo... Menina, Yuna, deixa comigo. Ah, Yuna, me manda uma mensagem no WhatsApp, né? Porque eu esqueço, tá? Entendeu? Ontem eu falei que ia contar uma coisa pra Caterina, que eu falei que ia falar pra ela faz tempo. E tô querendo que eu não contei faz uns 3 ou 4 que eu falo que eu vou contar um negócio pra ele e não conta. Então, assim, né... Sim, Leandro, na verdade é o mesmo, tá? Eu tirei uma foto desse vestido e pedi pro WG3D Mod colocar no ônibus, então realmente é a mesma coisa. A diferença é que dá pra mudar ele de cor, então aqui o vestido obviamente não dá, né? E aí, Salvador, bora pra cima! Bom dia, Gustavo Silva!
Mulher, me manda uma mensagem lá no WhatsApp, tá? Ou Iona, porque fica mais fácil pra mim. Se não for, eu esqueço, mulher. Eu sou assim, viu? Pra responder as coisas há 2 anos. Bom dia, Júnior, tudo bem? É, você ficou de me chamar e eu nunca te chamei. Iona! Mulher! Oi, Iona. Deixa eu te falar, viu? Esse negócio de eu te chamar é um pouco complicado. Eu esqueço, mulher. Eu acho que, na verdade, eu tenho teu número já. Eu salvei teu número porque o Mário me mandou. Entendeu? Na verdade, eu acho que o Mário já me mandou teu número. Eu salvei, só que aí eu não lembro agora. Eu não sei. Ai, beleza. Eu te mandei uma figura de uma vaquinha? Oxe, Catelinha. Bom dia, Keila. Tudo bem, maravilhosa? Como está você? O Israel tá aí, o patrão danado. Quentão dia, hein, Leandro? Rapaz, é muito tempo aqui com a nervosinha. Simbora, gente. Cadê minha buzina, hein? Oi, Jonathan Marques. Ai, meu amorzinho. Caterine, obrigada por compartilhar, hein? Ah, beleza. Tô aqui configurando. Ah, você vai começar a fazer live de novo? Qual dia, qual dia? Me conta, Iona. Vai ser de qual jogo? Eu quero saber tudo. Sua internet não tá boa, não, Misael? Na internet onde estou, o sinal é muito ruim. Deve ser ruim, né? Renata, Jade, Luiz e Misael. Bom dia, meus amores. Fernando Araújo. O Jonathan apareceu ali pra me defender, gente. Ai, meu Deus. Esse, meu amor. Minha internet onde estou está muito não sei o que, né, ô Misael? Bom dia, Wilson. Tudo bem? Jade, bom dia. Como está? Nome bonito, Jade. Ô, Robert, eu não sou esquecida, tá? Só às vezes que eu sou um pouquinho esquecida, mas não é sempre, não. Que ônibus bonito, gostou, Renata? Lindo, né? Olha, ele troca de cor, tá? E por isso ele tá um pouco azulado, assim. Dá pra mudar a cor dele, colocar qualquer cor. É um joguinho divertido de salvar ilhas. Ah, porque você também vai jogar no Norte e aí não roda jogo pesado, né? Ah, tudo bem, mano. Fazer o quê, né, mulher? Eu sei como é. Eu sei como é. Oi, Evelyn. Bom dia, tudo bem? Eu tô aqui atrás de comprar uma placa de vídeo já tem um ano, né? Oi, Iona. Tem... Sério. Desde janeiro desse ano que eu falei que eu vou comprar uma RTX 3060, né? Mas até hoje nada. Um dia sai, né? Francimar. Bom dia. Quem é a Mariana, Francimar? Bom dia, Sérgio, Júnior, Wilson. Bom dia pro Jonathan Marques, meu amorzinho. Como é que você está? Tudo bem? Ai, ai, ei, gente. Simbora, Marielle. Marielle. Não, não é Marielle, é Marilene, gente. Pelo amor do Senhor. Robert, quando o Robert, ele responde uma pergunta de alguém ou dá bom dia pra alguém, eu já sei como é isso, hein? Oi, Júlio, tudo bom? O ônibus combinou? Sim, sim, é a mesma. É o mesmo negócio, entendeu? Ai, gente, é o mesmo, gente. A mesma textura. Darlan, bom dia, Adriano. Obrigada, Adriano, pelo elogio. Vamos dar umas voltas aí? Engraçado que ninguém me respondeu, né, gente? Eu perguntei pra vocês o que, é que vocês precisam ter pra viajar aqui comigo. Não sabem? 500 euros? O que é 500 euros, ô... Ô, Iona, nossa senhora, quase esqueci teu nome agora, Iona, por um momento, tá? E aí, Divanaldo, tudo bem? Kelmy, bom dia. Leandro, obrigada por compartilhar, meu amor. O que foi? Tô te vendo aí. Coragem, boa, Robert. Tô ótimo, obrigada, mas já vou sair. Tudo bem, meu amor, tem que trabalhar, né? Tem que trabalhar. Dinheiro pra comprar comida? Ah, Maria, não. Isso, Leandro, isso, Caterine. Pra viajar comigo só tem que ter coragem. Aí, tá vendo? Vocês me conhecem mesmo. Por isso vocês são meus amores, né? Ai, gente. Eu repito tanto isso, porque se vocês também não soubessem, viu? Ó, já ia dispensar vocês. E eu não ia renovar o contrato. E aí, Alfredo? Opa! Jéssica Lima, minha querida! Vem cá, Jéssica, Jéssica, Jéssica. Obrigada, Jéssica. Eita, peraí, acertei o botão. Jéssica, maravilhosa. Bom dia, eu estou ótima. Tá de folga, ô, coisa boa. Bora, mulher. Hoje eu não tô de folga não, viu. Ô, Jéssica, hoje eu tenho que ir pra rua, mulher.
Ó, eu tenho que ir pra rua quando eu chegar hoje, eu tenho que limpar a casa hoje, entendeu? Eu tô ali. Eu tô atolada de coisa pra fazer, mas ó. Obrigada pelas 75 estrelinhas, tá? Espero que seu foco seja bom. Descansa, mulher. Vai fazer nada, não. Pede pra você fazer. E aí, Zé? Ai, é Rafael Galdino. Jonathan, obrigada pelo coração. Dispensar nós jamais, né, Leandro? Eu tô brincando. Ai, ai, gente. Gente, eu falei pra vocês que eu comprei as passagens e foram canceladas. Ô, Jonathan, você acredita que foi cancelada de novo minhas passagens? Hoje de manhã eu acordei de boa, né? Toda assim, ah, bom dia, que dia lindo. Eu vou olhar meu e-mail e minhas passagens foram canceladas de novo, gente. Eu comprei as passagens da minha mãe e do meu irmão duas vezes já e foram canceladas. Tudo bem. A explicação foi porque o preço aumentou. Tudo bem, aí eu comprei de novo, agora desde manhã de novo. Só que agora eu comprei pra, tipo, mudei o dia da volta. Então minha mãe ia ficar até dia 6, vai ficar até dia 12 agora. Vamos ver se dessa vez não vai cancelar de novo, né, gente? Fiquei chateada, viu? Comprei duas vezes e cancelaram minha passagem duas vezes, gente. Nossa! Aí eu comprei agora de novo e mudei o dia pra ver se faz alguma diferença, né? Aí comprei de novo, agora é só esperar. Ai, meu, tomara que não cancele de novo, porque eu já tô ficando chateada com esse negócio. Pois é, não sei, não. Falaram, ô, Robert, eu recebi um e-mail falando que foi porque o preço da passagem mudou. Eu digo, ué, e o que, é que eu tenho a ver com isso? Não foi eu? Não tava lá disponível? Entendeu? Chateação, né? Vai fazer o quê? Enfim. Oi, Nilza. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Nilza. Bom dia, com alegria. Olha quem é que tá aí. Se não é a Thaís. Bom dia, Thaís. Ainda bem que eu não tinha comprado as de ônibus ainda, né? Porque precisa de um ônibus, né? Pra eles virem de Rio de Janeiro pra cá. Ainda bem que eu não tinha comprado. Porque se eu tivesse comprado, aí, ó, teria mudado tudo. Não pode acontecer isso, ficar assim. É verdade, Jonathan. Fazer o quê, né, meu bem? Vai lá. Ótimo dia pra você também, Jonathan. Tudo de bom, hein? Espero que você ganhe muito dinheiro hoje. Mas, ó, um montão mesmo. Ai, ai. Oi, Sidney. Bom dia, Felipe. Eita. Ai, minha nossa. Pera aí, gente. Oi, Cláudio. Bom dia. Não, o valor aumentou da passagem depois que eu tinha comprado. Entendeu? Foi isso. Enfim, eu comprei de novo, espero que não cancele, vai. Tomara que não cancele dessa vez, porque cancelar duas vezes é fogo, né? Ei, Reinaldo, tudo bem com você, meu amor? Bom dia! Bom dia, Antônio, como é que você está? Jéssica? Eu tô bem, a Thaís, eu tô bem, meu amor. Você tá bem também? Tá, como é que tá as férias? Quando é que você vai vir pra Minas? Você falou que vinha aqui pra Minas nessas férias. Cadê você, rapaz? Me conte mais. Gilberto, Reinaldo, bom dia. Bora chegando, hein, turminha. Vá à frente. Tava com saudade de mim? Também acho que eu não deveria ter... É mesmo? Bom, gente, então eu não sei, né? Porque fizeram duas vezes ainda. Ah, você tá aqui em Minas ou tá aí? De qual cidade? Bom dia, Diego Rodrigues, meu amor. Chega mais. Tô te vendo, hein? Bora pra frente. Gustavo Lima. Bora lázinho. Beleza, Jéssica? Como é que tá o tempo e a temperatura? Olha, tá nublado de hoje. Sabe aquele dia que tá nublado, mas tá bem claro, sabe? Pronto, tá tipo assim. Mas tá muito bom. Você tá em Cataguases, fica longe de fora, até aí. Pois é, exatamente, né? Eu não tenho nada a ver. Se perdeu alguma coisa, o Robert, eu acho que eles que deveriam pagar pelo valor, né? Até porque eu comprei, então assim, não poderia fazer isso, eu acho. Mas eu vou ver isso aí depois. Eu vou vencer depois. 2 horas daqui de Juiz de Fora? Legal. Rodrigo, tudo bem? Bom dia, Rodrigo Silva. Moisés Barros chegando. Bom, gente, vamos ver. Se dessa vez não for cancelado de novo, eu espero que não, né? Vamos ver aí. Tamires Galeno, vem cá, maravilhosa. Tenho de todas. Tenho das duas vezes. Tenho os comprovantes, sim, com certeza, meu bem. Tenho sim, tá? Rodrigo Silva, tá beleza? Oi, Moisés. Disse eu. Bora que vamos com a nervosinha. Obrigada, Moisés. Que linda, quem? Você é mesmo maravilhosa. Você é linda demais, Tamires. Você é linda. E aí, Gilvan, tá bom?
Segunda, uma boa segunda-feira pra você também, Gilvan. Obrigada. Ó, o Marcelo Miranda. Bora, Darlene. Vem com a nervosinha. Eita, nós, gente. Simbora. Samuel Moreira. Vem cá, Samuel. Chegou em Minas terça? Que dia é hoje? Segunda. Ah, então faz uma semana já praticamente. Cláudia, obrigada. Seja sempre bem-vindo, Cláudia. Tô todo dia a partir das 8 horas da manhã, tá? Sempre a partir das 8 horas da manhã, mas nunca 8 horas certinho, tá? Sempre é 8h10, 8h20, 8h30, 8h40, 45, assim, brechando em 50, entendeu? Mas é 8 e pouquinho, tá? É mesmo, né, Leandro? Eu vou ver isso aí. O Jonathan também tinha me falado alguma coisa desse tipo, tá? Depois a gente dá uma olhadinha nisso aí, tá, Leandro? Vamos dar sim, tá? Porque eu acho que se fosse uma vez só, mas duas vezes, né? Então é melhor a gente dar uma olhadinha lá depois e ver se dá pra gente fazer alguma coisa, né? Vamos ver depois, então. Oi, Dalisson. Bom dia. Bom dia, Johnny. É melhor ver, porque se você fechou isso, não deve ser... Pois é, exatamente, Robert. A gente vai ver isso aí depois, tá? Vamos dar uma olhadinha aí pra ver se dá pra fazer alguma coisa. Bom dia, Silécio. Tudo bem? Como está você, queridíssimo? Ai, minha Nossa Senhora, peraí. Lá. Você sente falta de quê, Alfredo? Tá cantando já uma hora dessa, rapaz? Ai, ai, tá bom, né? Bom dia, Arthur. Obrigada pelo compartilhamento, meu amor. Seja bem-vindo. Você foi pra Rio de Janeiro sábado. Eita! Tirou muita foto? Foi pra praia, Thaís? Ou você foi pra longe da praia? Fala pra mim. Gente, que isso? Eu queria ir pra praia também, hein? Também quero ir pro Rio. Tu não me levou, né, Thaís? Levi, tudo bem? Bom dia. Deixa eu só ajudar uma coisinha aqui, gente, rapidinho. Aqui. Que barulho é esse? Gente, só um segundinho, viu? Eita, minha Nossa Senhora, gente. Calma aí que eu tô levando tudo aqui. Eu vou ajeitar a câmera. Você foi em Macaé, legal. Não sei nem onde é que fiquei, sei não, mas é no Rio, né? Ai, oi, Moisés. Oi, Kelvin. Bom dia. Eu tenho 26 anos. E você? Não deu pra ir na praia? Poxa, Thaís, que pena, né, meu anjo? Espero que na próxima vez você vá. Bom dia, Mário Lúcio. Não, sim, já voltou, Catherine. Voltou, assim, tipo, em questão de horas, tá? As duas vezes. Mas é isso. Eu vou até dar uma olhada aqui de novo, porque é bem fácil acontecer de novo. Quer ver? Ai, Jesus, que não tem acontecido, vai. Deixa eu dar uma olhadinha de novo, vai. Aproveitar. Não vai me estressar uma hora dessa, não, Felícia. Não se estressa uma hora dessa, não, Felícia. Bom, até agora ainda tá parada aqui, ó, aguardando emissão. Não foi cancelado aquilo, não, ainda, né? Espero que não seja. Espero que não seja, que eu não quero ficar tendo muita dor de cabeça com esse negócio, não. Enfim. Sorriso bonito? Obrigada. Oi, William, uma ótima semana pra você, meu bem. Que seja muito produtivo, hein? Pra todos nós, né, gente? Pra você que tá me assistindo também. Você que tá aí só me olhando, ainda não falou um oi aqui pra mim, tá bom? E você, Mário Lúcio? Como é que tá aí o começo dessa semana? Na segunda? Ih, rapaz! Oi, Martins, bom dia! Edmar, Josa, bom dia, bom dia! Bom dia! Rui Manuel tá chegando aí com a nervosinha, o Edmar. Ai, gente linda. Simbora! Bora, bora. Obrigada quem também tá deixando aquele likezão ali. Tá faltando o quê? 50 likezão, nós chegamos nos 200, hein? Oi, Leandro, tudo bem? Quanto tempo, Leandro? Obrigada aí, tá? Por já começar a fortalecer no dia da nervosa. E vamos que vamos, hein, gente? Vamos que essa vai ser completa. Tô bem, tô bem. Tu passa pra faculdade com a Enem, foi? Ai, Nossa Senhora, Aparecido, bom dia pro Felipe, cadê a buzina? Nossa Senhora, dá nem pra ouvir a buzina aqui não? Que buzina é essa que não dá pra nem ouvir, gente? Hoje negócio diferente. Bom dia, Ivanildo. Ih, rapaz, tá quente hoje aqui dentro, viu? Vou já abrir a porta do quarto, achei fechada. Que calor é esse, meu? Jesus. Nossa, tá começando a época, hein, gente? Já tá começando a época do calor. Nossa Senhora, gente, essa época de calor é complicado, viu? Falar pra vocês que é complicado, não é brincadeira, não.
Tem um ar-condicionado dentro desse quarto aqui, ó. É de ferver, viu? Oi, Miguel Antônio, tudo bem? Bom dia, Cláudio. Bom dia, Marcelo. Aqui também tá calor, já tá nublado assim, mas tá bem quente, sabe? Abafado demais. Uou! Que isso aí, Misael? Que isso aí, Misael? Desculpa o grito. O Misael mandou 1.000 estrelinha pra fortalecer a nervosinha. Vem que vem, Misael. Você é top de montão. Deixa eu fixar o Misael. Misael, por algum motivo, tá sem barulho, mas eu vou te fixar aqui. Cadê, Misael? Vem cá, vem cá. Que é isso, bebê? Gente do céu. Gente do céu, olha, olha o Misael. Ai, ai, obrigada. Deixa eu aproveitar esse... Eita, não, é esse aqui que eu não mexi, não. Esse aqui, ó. Beleza? Agora esse aqui. Eita, meu. Felícia, para de mexer nos negócios. Pronto. Não, não. Ô, Misael, sabe o que que tá acontecendo? É o meu negócio aqui, ó. Ah, o meu som, ele tá assim. O som do... O som do Google, ele não tá saindo, entendeu? Eu não sei por que que tá assim. Ó, já sei, deixa eu fazer uma coisa aqui só pra ver. Eu também queria ouvir o barulho. Eu também queria ouvir, Leandro. Ó, ele nem aparece aqui, ó, como se tivesse aberto. Eu vou dar uma olhadinha nisso depois, gente, pra ver o que que tá acontecendo, porque aí não tá saindo assim o barulho, entendeu? É isso. Enfim... Ô, meu patrão, muito obrigada, tá? Muito obrigada de coração aí por estar fortalecendo. Mandou logo 1.000 estrelinha pra fortalecer a nervosinha. Misael, você é o meu patrão, me fortalece de montão. Misael, muito obrigada, tá, meu anjo? Ajuda muito! Mas, ó, fazer o quê, né, não? O que eu posso fazer é agradecer, Misael. Muito obrigada, meu querido. Muito obrigada por estar me ajudando aí, você, o Leandro. Bora, bora, gente. Essa metinha hoje vai ficar completa, hein? Tô confiante, hein? Vem, não ouvi? Como assim? Uai, mas deu pra ver pelo menos, né? Obrigada, patrão. E aí, como é que vai ser a semana aí? Trabalhar bastante ou vai descansar essa semana? Fala, Misael. Ui! Olha o trânsito, que isso, eu tô olhando, oxi, parece que eu não tô. Eu tô olhando, mas não muito. Oi, Daci, tudo bem? Bom dia, bom dia. Vocês são os amores da nervosinha. Obrigada, meus patrões, por me ajudar a pagar os boletos, né, gente? Ó, a nervosinha tem muitos boletos. Ai, Jesus. Oi, Marcos, tudo bem? Bom dia, meu amor. Bora, bora. Dá-se, dá-se. Junho, tá bom? Eita, hoje é dia de ir pra rua, hein, Leandro? Hoje é dia, meu querido. Hoje a nervosa tem que... Já tá na luta, Misael? Eita, nós. É assim mesmo, hein? Foi sem querer, Leandro. Aquele, entendeu? Aquele negócio ali. Ai, Jesus. Salve, Maxwell. Tá chegando agora, rapaz. Seja bem-vindo. Pra quem estiver aqui pela primeira vez, seja mais do que bem-vindo. A nervosa tá um todo dia, viu? Todo dia, se você quiser se animar um pouquinho, conversar um pouquinho de manhã, fazer o que na lua? Ai, meu anjo. Hoje eu tenho que fazer sobre o que tanto? Ó, eu tenho que fazer um monte de coisa, mas uma das coisas é levar os gatos no pet shop pra tomar banho, porque faz tempo que eles não tomam. Se você tá de parabéns. Por quê? Obrigada. É porque eu falo isso mesmo, em vez de falar, escutar, eu falo ver. Eu sei que tá errado, viu? Seu engraçado. Precisa me corrigir não, viu, Robert? Eu sei que não é ver, é ouvir. Só que aí eu esqueci que é ouvir. Eu sempre falei ver, sabe? Eu costumo te falar errado mesmo. Ai, ai, bora, Leandro, chegar a Cecília, o Dirley, o Osvaldo, o Maxwell, o Alex e o Hélio. Chegou com nós. Ah, Gilson, tu tá brabo hoje, é? Mas, rapaz, mas tu não tá brabo, né, todo dia mesmo? Qual a diferença se tu tá brabo todo dia, babo? Já tô falando que sei aqui, gente. Paciência! Oi, Douglas, bom dia, tudo bem? Tá belezinha? Bora que vamos pra frente.
Simbora, turminha diferente. Diferentes iguais, igual os diferentes. Uai. Ai. O Leandro também escreveu assim? E foi na minha onda? Ah, isso. O importante é o que importa, né? Ai, ai, Robert, William Knight, tô em pena. Eu vou divulgar aquela tua foto, viu? Aquela foto com aquela máscara. Ai, Caterine, você tem que ver a foto do Robert. Oi, Júnior, bom dia. Um beijo pra você também, meu querido. Que o Senhor abençoe seu dia, sua vida e a de todos nós, né não? Bora, Vanderlei Rafael Silva. Será que é o Rafael? Então, Gilson, o grupo é só dos assinantes. Oi, Vanderson, Henrique Marques, bom dia, tudo bem? Ó, o Raivoso aqui de novo. Mentira, não acredito. Raivoso falou que me siga lá no Insta. Raivoso, eu não vi nada até hoje, hein? Esse Raivoso é danado, hein? Bora, John Lennon. Eu não faria isso, não, Robert. Só um pouquinho. Se for pra Caterina, eu mando. Se a Caterina fala assim, feliz vai me mandar a foto, eu mando agora. Ai, ai, ai. É o Gils Braba, é o Gils Braba aí, rapaz. Tu entrou no meu grupo, Ataíde? Obrigada. Seja sempre muito bem-vindo, viu? Bora arrochando. Arrocha o arrochamento aí, rapaz. Você me ama, Júnior? Que isso? Diz que me ama e me engana. Ah, mente pra mim, não é o que eu gosto. Quanto mais você me ilude, mais... mais eu te dou um bloco, entendeu? Ai, ai, bora, Vilmar, bom dia. Marcos Vieira também, bom dia, Marcos. Você viu, né? Pois é. Apareceu aqui, você entrou. Como assim apareceu pra tu, menino? Não, tu tá falando do Atos, grupo do Atos, dos apoiadores? Tu tá falando do grupo aqui da Nervosinha, Nervosinha? Porque tem um grupo aqui também, né? O grupo Nervosinha. Oi, Nicolas, tudo bom? Que isso, Júnior? Para com isso, vai. Ai, ai. Um bom dia pra Caterine, que tem a voz doce. A Caterine fala assim, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Ela fala desse jeito, gente, eu não aguento. Eu não aguento a Caterine falando assim com essa vozinha dela, não. Ah, tá aí, eu tô falando do grupo lá no WhatsApp. Mas você já tá lá, não tá? Oi, Marcos Ferreira. O Raivoso tá aí, tu viu? O danado Raivoso. La, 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 la. Oi, Natan, tudo bem? Bom dia. Vamos lá, turminha, sejam bem-vindos. Bora tomar café aqui com a Nervosinha. Pega o café aí, gente. Pega logo um copão. Vai ter Reels hoje? Ô, Misael Bosque, eu não sei, meu patrão. Olha, eu vou tentar, Misael, fazer um Reels antes de sair de casa hoje, que eu vou sair umas 1h10, 1h20, eu devo estar saindo aqui de casa, então... Eu vou tomar um banho, almoçar, vestir a minha roupa pra sair. E aí eu vou tentar fazer um Reels. Vamos ver se vai dar certo. Você viu os outros que eu postei lá no Insta? Você gostou? Postei um ontem e um antes de ontem também. Ó o Fábio, danado. Que no caso pra ele é boa noite. É verdade, boa noite, né? Pro Robert é boa noite. Bora, Sinafki, tudo bem? Uhul! Lá. Deixa eu colocar isso aqui no meio de novo, tá? Tá ficando tarde aqui no jogo. Eita, nós! Vamos ver, né? Vou ver se dá tempo pra fazer alguma coisa, mas é que assim, também tem que ver o que eu vou fazer, né? Ai, ai! Ai, obrigada, Misael. Eu já te sigo lá no Insta, meu amor. Se eu não te seguir lá, tu me fala que eu te sigo, viu? Me manda uma mensagem, porque a nervosa é esquecida. O Wellington Modesto, chegou cedo hoje, Wellington. O que tá acontecendo, rapaz? Você sempre demora a chegar? Ai, ai. Some não, Raivoso. Eu tô te vendo, viu? Tô te vendo, mas não tô... Quem... Oh, o Rei Rei mandou estrela pra mim no Reels de antes de ontem. Fui ver ontem. O Rei Rei, ele é todo cheio de código, né, gente? Ai, fica mandando... Ele manda as estrelas no Reels não, né? Que eu postei como vídeo aqui na plataforma. Então é isso. A Caterine parece mesmo de anime, né? Ai, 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 Alessandro, Israel, Daniel, Bueno, Neide, tudo bem? Bom dia, sejam bem-vindos, amores. Vai! Simbora, gente, simbora!
Eita, nós, hein? Danoel. Danoel. Felícia do céu. Daniel. Oxi. Você tá se recuperando? De quê? Ai, ai. É como um amigo meu fala das pessoas que são esquecidas. Só não esquece. Ah, então. É verdade. Dizem. Dizem que o meu coração voa mais que avião. Eita, que coração pra voar. Voar, beleza, voa mesmo, né, Felícia? Eu percebi, Wellington. Dizem que o seu... Oi, Júnior! Vai, Juliana. Você gosta do meu jeito de falar, Daniel? Obrigada. Que bom, né? Você tá bem, Wellington? Então tá ótimo, meu querido. Pra frente. Dá pra ver que meu nariz tá meio arranhado, gente? Desse lado, ó. Ó, gente, olha isso aqui. Ui! É, Leandro. Cadê? Ó, olha meu nariz. Não sei o que aconteceu, né? Meu nariz tava coçando assim, sabe, aqui em cima. Aí eu fui lá e fiquei coçando com a minha unha. E aí que eu arranquei a pele do meu nariz. Aí ficou assim, ó. Ah, e ainda arde, cara. Ainda arde. Tá bom, Wellington. Oi, Luiz. Tudo bem? Bom dia. Como está? Tranquilo? Simbora então, né? Eita. Ih, rapaz. Espera aí. Paciência. Foi puxado? Não pode, né, Thaíde? Minha unha tava grande. Aí eu peguei e passei assim, arrancou a pele. Que coisa, né? Mas também, ó. Ontem eu ajeitei minhas unhas e deixei elas bem pequenininhas. Mais do que elas já são, né? Nossa, ela tá... O lápis que eu coloquei no... na minha sobrancelha aqui tá nos meus dedos agora, beleza? Você vai ficar até o final da live? Obrigada. Sentiu minha falta, Wellington? Então tá bom, meu anjo. Obrigada. Mas por que tu sumiu por uns dois dias? Tu foi viajar, é? Como é a conversa? Osmar, beleza? Bebê, a buzina não funciona, mas nós inventa, né? Que calor é esse? Esse é grande demais, hein? Wesley Carvalho, bom dia. Gabriel. Tinha... Tava em Belém. Eita, Wesley, não tô entendendo mais nada. Tu foi pra um evento, é isso? Uma festa? Ok. Bom dia, Wellington Oliveira. Thaíde, meu querido. Obrigada pelo fortalecimento. Bora aí, passando, turminha. Eu vou ultrapassar todo mundo aqui, viu? Eu sei que não pode, mas... Fabiane maravilhosa! Vem aqui, minha patroa. Vem que vem de coração. Como está você, minha linda? A Fabiana tá toda aí, rapaz. Só postando foto lá no Insta. Aquelas tranças que a gente faz, é tu, Fabiana? Ou alguém que faz rito, mulher? Eu só vejo você postando lá, ó. Você tem o cabelo com as mechas vermelhas, é? Eu achei mó bonito. Isaac, tudo bem? Oi, Vilmar. Eu vou querer, eu vou aceitar essas flores. Se tiver umas amarelas, eu também quero. Imagina a gente ganhar umas flores amarelas. Nossa senhora. Deve ser top. Robert Freitas, Isaac, Wellington, tudo bem? Vitor Mário também chegou ali. Peraí, deixa eu passar devagar. Ah, sua amiga que faz de você. Tem que dizer que você mesmo. Nossa, muito difícil, né? Ah, é, né? Mas também tem uns lugares certos, né? De ultrapassar, né, Leandro? De qualquer jeito não ultrapassa sem lugar certo ou não. Essa é a diferença, né? Mas ultrapassa aí de qualquer jeito. Oi, Carlos Duarte, tudo bem? Lenilson, bom dia, tudo bom? Ó, o Vini ali também chegando, bora, Vini. Gente, eu acho que eu vou levantar. Não, peraí, deixa eu dar uma hora de live. Eu vou levantar e abrir a porta do quarto, que tá quente hoje, menino. Gente. Que calor é esse que eu tô sentindo? Qual o máximo de velocidade que esse ônibus consegue atingir? Esse aqui? Esse aqui, ele tá com motor diferenciado, ele chega a uns 280 km. Mas é porque ele tá com motor diferenciado, entendeu?
Mas eu não coloquei não, eu tô com um motor menor. Só que ele realmente pega muita velocidade. Mas tá limitada pra não fazer isso. Ai, ai, oi Júnior, tudo bem? Bom dia! Ederson Gomes, bom dia também! Como é que tá as coisas? Tranquilo? Luzinete, chega mais! Vamos que vamos, turminha da nervosa! É um gole de água, né, gente? Robert, deixa de conversa, Robert. Fica falando isso aí. Tu já conseguiste colocar os 180 desse ano? Já. Consegui sim, várias vezes. É porque eu tirei, eu coloquei na velocidade. Eu limitei a velocidade pra não passar de 90, entendeu, Leandro? Porque esse ônibus aqui, eu uso um motor nele diferente, porque eu usava ele nas rotas de desafio, né? E lá o ônibus tem que ter força, então... Era um mod que deixava ele rápido. Oi, Peterson! Oi, Paulo, Rodrigo, bom dia! Tudo bem, Arnaldo? Bom dia pra você, Arnaldo. Carlito, Rayane. Oi, Rayane! Tudo bem? Quanto tempo, minha querida? Olha só! Apareceu a Aparecida! E chegou Estrelinha, quem é que mandou? Aí, o barulho da... Oh, sempre quando a Fabiana manda Estrela, o barulho volta, gente. Olha isso! Fabiane, maravilhosa! Minha linda, obrigada de coração pelas 49 Estrelinha, fortalecendo a voada nervosinha. Você é maravilhosa de montão. Obrigada, patroa, de coração, tá? Ajuda muito, Fabiane. Aí, gente, agora vocês podem... Aqui. Agora, se vocês quiserem testar o barulho das estrelas, tá? Vocês podem testar, porque agora tá aparecendo barulho. Ai, ai, Fabiane. Minha linda, obrigada. Abençoada por Deus. A resposta é não... Ô, Robert! Quieto! E aí, João Teixeira? Como é que tá o homem bom? Todo bom demais. Ah, gente, inclusive vocês podem olhar se vocês têm 75 aí pra ajudar a nervosa nas estrelas, hein? Vê se vocês têm 75 estrelinhas grátis aí. Se você nunca mandou, às vezes você consegue mandar, tá bom? Então bora. Bibi, buzina não funciona, mas não inventa. Verdade, né, Leandro? Bora fazer barulho, né, ô Fabiano? Bora fazer barulho. Eita, turminha. Cadê a chuva de estrelinha? Ezequiel, bom dia. Eu vou ultrapassar todo mundo de novo, hein? Licença, Pibi. Sobrou, né, pra Fabiano. Fabiano tava só de boa ali, quando pensa que não, lá vem o Leandro, hein? Ai, gente. Oi, Carvalho, bom dia. Tudo bem, Ezequiel? A Rocha, Ezequiel. Patrocinando, meu querido. Bora, João, vem que vem de montão. Que dia é hoje? Dia 10. Ai, Jesus, gente, hoje é... Nossa, verdade, já tava esquecendo. Hoje é dia dos cupons, hoje é dia 10 do 10, dia da... dos cupons lá da Shopee. Ih, rapaz. Galerinha, eu tenho que parar de comprar. Sério, eu tenho que parar de comprar. Leandro, me ajuda, Leandro. Eu tô muito compradeira, tô muito gastadeira esse mês. Gente, eu não sou gastadeira não, tá? Mas esse mês eu já comprei muita coisa. Sério, não posso não. Não posso ficar comprando as coisas assim, não. Tudo bem que eu divido em 6 vezes, né? Mas mesmo assim, entendeu? Fabiano, mulher, não tem ideia. Esse mês eu comprei 2 vestidos, 3 sandálias. Você acredita que eu comprei 2 vestidos, 3 sandálias e 3 bolsas? Só esse mês? Não compro mais nada esse mês, tá? Tudo bem, eu dividi tudo em 6 vezes, sem juro, mas mesmo assim, é muita coisa, né, gente? Oxo! Au! Meu bem. Não, Ju, que isso, meu anjo? Eu não entrei. Só me desculpe. Tu também não me chamou mais? Eu fui foi estudar, perdão. É tão bom comprar, né, Fabiane? Mulher, pois é. É porque também assim, né, Fabiane? Eu só tinha uma bolsa. Aí eu comprei mais 3. É bolsa baratinha, entendeu? Não foi bolsas caras, não. Não é aquelas bolsas chique, não, Fabiana. Sabe aquelas bolsinhas que a gente compra nas lojinhas da internet, baratinha? Na Shein e tal, Shopee? Foi dessas. É... Aí as sandálias também, entendeu? Foi tanta coisinha baratinha, mas mesmo assim, né? A gente tem que tomar cuidado, né? Ricardo Freitas!
Bom dia, meu amor, tudo bem? Ai, Misael, patrão Misael, como é que eu vou pagar meus boletos no final do mês, Misael? Não posso ficar gastando não, né, meu amor? Não posso ficar gastando assim não, Misael. Tá vendo? O Robert falou que não vai me ajudar a pagar meus boletos esse mês, Misael. Como é que eu vou fazer? Brincadeira. Meu amor, brincadeira. E aí, Carlinho? Ai, Ricardo do céu, Ricardo. Não, já parei, eu só vou comprar hoje só uns copos que tá faltando aqui em casa, entendeu? Eu não tenho copo não, gente, faz pena, né? Não tem copo pra tomar. Aí eu vou comprar os copos hoje, que é praticamente o mesmo que tá faltando. Vou comprar só os copos. E o que é a outra coisa que eu vou comprar hoje? Tem outra coisa, só que eu não lembro o que é. Eu acho que é uma meia calça, sabe? É alguma coisa do tipo, eu vou comprar só isso hoje. É, tá vendo aí? Fabiana tá falando, ó. Tem que ter estrelinha pra nervosa poder pagar as bolsas dela, né não? Como é que eu vou pagar meu aluguel? Fala, Fabiane. Ai, Jesus. Bom dia, Magda Dias. Maravilhosa. Luke, quanto tempo. João, exclamação Notify. Desculpa. Exclamação N-O-T-I-F-Y. Pronto. Bom dia, Bernardo. Ai, gente, não diga nada, viu? Ai, ai. Eu só digo uma coisa, não digo nada. E ainda digo mais sobre isso. É mesmo, né, Fabiane? Eu sou muito grata, minha linda. Simbora, Igor Oliveira. Bom dia. Bom dia, bom dia, com certeza. O Luke chegou, fortalecendo a nervosinha com 75 estrelinhas. Ô, Luke, meu queridíssimo, obrigada de montão por fortalecer com 75 estrelinhas. Gente, já estamos chegando a 200, né? Estamos chegando em 200. Não, 200. 200. 2 mil, feliz. 200, não, acho que é... Olha, diminuindo aí minhas estrelas, gente. Estamos chegando a 2 mil estrelinha. Vocês tudo fortalecendo a nervosinha. Eu quero dançar na chuva hoje, mas na chuva de estrela. Não, não, é copo de vidro mesmo que eu vou comprar. Aqueles lá que eu postei lá no grupo, Robert. Ah, seria bom o deck. Deck, né? Exclamação Notify, Ricardo. Então, exclamação 10 mil, entendeu? Pode ser exclamação 10 mil, se vocês quiserem. E aí, Juliano? Douglas, bom dia, tudo bem? Gente, você sabia que quando vocês digitam exclamação... Ai, exclamação 1000, vocês podem mandar exclamação 500, entendeu? Não precisa ser só exclamação Notify, não, tá? E esperta a Felícia, né, gente? Sandro, meu amor, bom dia, Diego. Copo de notes, gente, pelo amor, né? Ô, eu fui, quando foi? Foi o dia que eu fui no mercado. Nossa, eu vi uns garfos, sabe? Uns negócios. É... Lindos, lindos, lindos. Eu vou só te comprar. Mas aí eu vi que cada peça era R$7,50. Vou nada. Adianta desse jeito, não adianta não. Seja bem-vindo, Deck. Tudo bom? Passo, Fabiane. Você quer meu nome e endereço pra vir me visitar? É essa Fabiane que vai vir me visitar, entendeu? Vou avisar o porteiro pra não deixar você entrar, Fabiane. Brincadeira maravilhosa, amor da minha vida. Deixa você vir aqui passar uma semana, ou duas, ou três. Mas aí você vai ter que me ajudar a arrumar a casa, porque você sabe, né? Casa limpa, chão limpo. Esse mapa é incrível. Esse aqui é o mapa do jogo mesmo. Ô, Luke. Simbora. Ixi, Mari. Começou lendo com o round 20. É isso. Robert. Ui, estão me ligando aqui? Peraí. Será que foi aqui? Foi no meu AP? Deixa eu ver se toca de novo. Será que foi aqui? Ah, eu vou lá olhar, vai. Pera aí, gente, um minuto.
Gente, voltei. Não, aconteceu nada, não. É que a vizinha... Não sei se vocês ouviram a conversa, né? Não, gente, é que a vizinha pediu... Pediu pra ligar... Peraí, deixa eu colocar o ônibus aqui. A vizinha aqui do lado, a extensão não deu pra alguma coisa, não sei o quê. E aí, ela pediu pra ligar a extensão aqui na minha casa pra ir pro apartamento. Ei, meu amor. Bom dia, Roberto Souza. Bom dia, todo mundo. Voltei, viu? Agora, dessa vez, talvez pra ficar. Daqui a pouco ela liga aí. Ai, gente. Roberto, tudo bem? Você podia... Às vezes a vizinha pra conhecer a gente, conhecer, mas eu nem conheço a vizinha, Leandro. Leandro, eu nem conheço a vizinha, Leandro. Como é que eu vou trazer a vizinha pra vocês conhecerem se eu não conheço a vizinha, Leandro? Ai, ai. Você viu, né, Misael? Na caruda, né, Misael? Você entendeu? Assim, eu nem... Sai correndo assim. Ai, gente. Esse ônibus tem vida própria? Parabéns, patrão Fabiane. Ô, Marcos, uma ótima semana pra você também. Como está? Bora, Roberto. Bora, Gladson. Salve, Danilo. Pra frente, gente. Enfim, nós estávamos conversando sobre eu ter que pagar meus boletos esse mês, né, gente? Era isso? Ah, é. Eu tava falando pro Robert. Robert, Hall de 20. E aí, Robert, é hoje? Caterine, será que é hoje? Robert vai sumir em 3 minutos. Hoje tu tá de folga, Robert. Tu não conhece a vizinha e ela já pediu pra ligar a extensão aí na tua casa. Pois é, né? É sobre isso. É sobre isso. E aí, Vinícius? Deu pra ouvir voz, mas não claramente. Ah, é. Entendi, Caterine. Legal. Ai, ai. Mas tudo bem. Vamos lá, né? Ela até se ofereceu pra pagar, eu falei, mulher, não é isso não, é que eu tô ao vivo. Eu falando que eu tava ao vivo. Aê! O Misael vai me ajudar a pagar os meus boletos. Ele é patrão, tem um bom coração. Misael, meu patrão, obrigado por me ajudar a pagar os boletos. Ai, ai, meu anjo, você tá, sabe o que, Misael? Sabe que o Misael tá, gente, vocês sabem, não? O Misael tá aqui, ó, fortalecendo a nervosinha, mandando um monte de estrelinha. Obrigada, obrigada, de coração, tá? Epa, minha pessoa! Rafael, obrigada, Misael, obrigada, Misael, de coração, você é top, você é estilo topzera, viu? É isso. Ai, ai, tô numa boa, tô aqui de novo. O Misael é meu patrão de novo. Tá me ajudando a pagar os boletos. Bom, amor. E aí, Cristian, bom dia. Tudo bem? Rapaz, será que aquele cara que tava com ela, ele conserta as coisas? Porque eu poderia aproveitar e perguntar se ele não poderia consertar a luz da cozinha aqui em casa, que não funciona desde quando. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês que vocês não vão acreditar. Quando eu me mudei pra esse AP, a luz da cozinha não tava pegando. Vocês acreditam que eu nunca mandei arrumar a luz da cozinha? Pois é. Que coisa, não? Ai, ai. Oi, Nicola. Tudo bem? Bom dia. Como está você? Tranquilo? Lará. Oh, meu, eu tô meio desconcentrada, cara. É que eu não recebo muitas visitas, sabe? Nunca ninguém toca na minha porta. Eu achei, uai, que isso? E aí, Daniel, bom dia, tudo bem? Leslie, vambora, vamos, tô indo embora já. Tô indo embora pra um lugar todinho meu. E chegou o Nicolas Santos pra fortalecer. Oi, Nicolas Santos, sucesso pra você, um dia abençoado, meu queridíssimo. Obrigada de coração pelas 75 estrelinhas. Ele tá o quê? Fortalecendo a nervosinha. Gente, temos aí um Festival das Estrelas dessa vez, vocês viram? O Festival das Estrelas dura 4... Ah, então ela pediu pra eu carregar minha tomada pra fazer barulho ali do lado.
Se eu soubesse, eu não tinha emprestado. Se eu soubesse, eu não tinha emprestado. Brincadeira, gente. Tô fazendo barulho, vocês estão ouvindo? Tá danado, né? Oh. Enfim, gente, deixa eu me concentrar aqui. Eu não tenho um pingo, gente. Eu não tenho um pingo, né? Pode falar, vai, Leandro. Eu não tenho um pingo de juízo. Gente, ó, nós estamos com o Festival das Estrelas On. Faltam 3 minutos e 50 para completar. Nós precisamos de uma fortalecida de 1.800 estrelinhas para aparecer, para aparecer um festival na tela para vocês, uma comemoração bem legal. Gente, eu tô, meu, me desconcentrar aqui. Um negócio diferente, viu? Jesus, apaga a luz. Apaga não, Jesus. Que isso? Ô, tô brincando, Jesus. Tá te brinquedo? Não quero não, vai que falta internet. Não, deixa pra lá. Iu! Vocês riem, né? Seus danados. Iu, depois quem vai estar rindo sou eu, viu? Liguei isso pra vocês. Ô, nós. Bora, Terezinha Pereira, minha querida. Como é que tu tá? Como é que tá tu? Passei a noite fazendo barbeiragem? Não, como assim? Hã? Tu é desse jeito? Ah, eu sou meio assim mesmo, Daniel. Ai. É, exatamente, Leandro. Então não pode não, né? Marcos, preocupa com isso não, Marcos, tá bom? Eu tô grudando na tela e ninguém me avisa, né? Beleza. Ou vocês gostam de me ver grande, ou vocês gostam de me ver grande. Fala, Terezinha, Poliana, minha vizinha. Se você fosse minha vizinha, nós ia brigar agora, Poliana. Ai, ai. Eita, que começa essa ali no grupo. Quem sabe amanhã, talvez, quem sabe. Você poderia mandar um... Oi, Kleber. Sim, meu amor, aqui, ó. Aqui, ó. Peraí. Tu quer que eu mande pra você? Ah, tu tá de brincadeira com minha cara, né, Kleber? Peraí. Tu tá de brincadeira que tu quer que eu te mande pra tu se tornar... Tu nem vem aqui na minha live e me manda uma dessa. Bom dia pra você. Bom dia, Edson. Brincando, gente. Brincando, mas... Coragem, né, meu bem? Coragem de falar uma dessa, viu, pra mim? A gente tá achando que era uma coisa e é outra. Danado você, rapaz. Ai, ai. Bora, Edson Mendonça, Vinícius da Silva. Não. Não, é brincadeira uma coisa dessa, uma hora dessa. Só falta a vizinha vir aqui de novo. Vou colocar ela pra fora. Eita, gente. Meu Deus, Felícia. Cala a boca, Felícia. Cala a boca, mulher. O que você tá falando ainda? A vizinha tá aqui do lado. Gente, não tem um pingo de juízo, meu senhor do céu. Olha eu falando alto. Amei escutar. Israel do céu. Vem aqui me resgatar, Israel. Gente, seu nervosa, nervosa não tem um pingo, gente. Terezinha, mulher, vem cá, Terezinha. Bora, José, bora, Francisco, Furtado. Não, não é Furtado. Ah, é Furtuoso, não é Furtado. Poderia, né, mas tudo bem. Está esperando a carga de milhinhos? Vou trazer logo 1 milhão e 1 milhinho pra você. Vou trazer, tá, meu amor? Vou trazer a carga de 1 milhinho. Amanhã eu trago, deixa eu ver amanhã. É que eu não tenho roupa amarela, Leandro, mas minhas roupas amarelas já usei tudo, entendeu? Ai, Jesus. Bom dia, Liesley. Tudo bem? Bom dia, Cassiano. Vem com a nervosinha que eu sou barbeira. Mas não é todo dia. Ou é todo dia? Alô, Daniel. Alô, Cassiano. Alô, Francisco. Ai, ai, Ronaldo Souza. Gente, ó, oh, passou a Festa das Estrelas. Que isso, gente, mó. Oxi, que brincadeira. Tá vendo aí, Caterina? Tá vendo esse pessoal aí? Deixar minha Festa das Estrelas não ser alcançada. Fiquei triste agora. Fiquei não, gente, brincadeira. Ai, ai. Eu não, Liesley. Aqui só refrigerante. Não, refrigerante, não tomo refrigerante, não. Tomo só suco de laranja. Eu nem ligo pra tomar refrigerante. Se bem que eu passei quantos meses? Uns 3 meses tomando refrigerante todo dia. Vocês lembram, né? Eu comprava um monte de refrigerante. Hoje em dia eu não tomo mais, não. Não é que eu não tome. Eu acho que assim, se eu for sair pra uma churrascaria, por exemplo, eu tomaria um refrigerante, entendeu? Mas como eu não vou pra
uma churrascaria, alguma coisa, eu faço. Hoje eu vou comprar laranja, inclusive. Porque ontem eu fiz suco de 15 laranjas. Oh, de 10 laranjas, eu acho. Menino, tomei todinho. Eu fiz uma jarra de suco de laranja ontem, passei todinho pra dentro. É, Daniel, meu amor, eu tomo geralmente a partir das 8 horas da manhã, tá? 8 e pouquinho, tá bom? Eu tomo, beleza? Oi, Francisco, tudo bem? Bom dia, meu querido, como é que tá as coisas? Fala, Dines! Fala, Ivanils, como é que você está? Tranquilo, Cassiano? O Dines hoje falou que ia vir aqui, né, Dines? Vem cá, Dines, fala com nós agora, rapaz. Jorge, bom dia, tudo bem? Bom dia! Bom dia! Poxa, Marcos! Poxa! Tirou um, Marcos! É isso, né? Fazer o quê? Bom dia, Jorge! Tudo bem? Como está? Como vai? Esperando aquele empadão? É, Leandro, ontem eu comprei o fricassê, né? Nossa, com uma vontade, veio só um pouco em vez de me fricassê. Fiquei chateada. Eu juro que ia vir muito fricassê, veio pouquíssimo. Olhe, Wesley, meu suco favorito é o de laranja. Eu adoro, eu amo de paixão, hein? Adoro suco de laranja. Ai, ai. Que conversa é essa, Ronaldo? La, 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 la. Bom dia, Albeci. ABDC logo. Oi, Valdeci, tudo bem? Vãezinha, Ivanilson, Anderson. Cinco, nervosa. Ou bota da nervosa, não tá. Entendeu? Acho que o pessoal do restaurante já começou a se ligar que eu tô tá pedindo muito fricassê. Ai, Leandro, eu só queria um fricassê. Só queria um fricassêzinho. Poxa, é pedir demais? Mas fazer o quê, né? É. Fazer o quê, Leandro? Ai, ai, ô. Oh. Fazer o quê? Hoje, nossa, eu já tenho que passar no mercado, né? Fazer o quê também, ô, oh, meu. Vamos lá, gente, para, feliz. O que é ficar assim? É de frango. É frango. Frango, tem batata palha, tem milho, tem catupiry. Nossa, catupiry é uma delícia. Né não, Fabiano? Nossa senhora. Do jeito que tá calor aqui, Fabiano. Do jeito que tá calor aqui hoje, meu pé tá até suando. Nossa, feliz. Manda uma dessa pro pessoal. O pessoal vai... Ai, tô numa boa, tô aqui de novo. Ivanilson, vem aqui com o povo. Matheus, tudo bem? Bom dia. Como está? Tranquilo? Fabiano, diga nada. Nem eu, rapaz. Na verdade, eu nunca sonho o que eu quero sonhar, né? Eu nunca sonho o que eu quero sonhar. O que é que eu sonhei ontem à noite? Nem lembro. Não lembro que eu sonhei. Devo ter sonhado, né? Mas eu só sonho em coisa aleatória mesmo. Como eu falei, né? Vai na casa, sonho. Eu sonho dobrando roupa, colocando roupa no varal, lavando a louça. É isso, meus sonhos. É isso. Entendeu? Fazer o quê, né, gente? Vocês também tendo sonhos assim, um pouquinho diferente? Igual eu tenho? Pois é, turminha. A nervosa sonha em sonhos meio diferente. Eu sonho coisas bem diárias, assim, sabe? Coisas que eu faço no dia a dia. É, ter um sonho assim diferente, tipo um sonho muito bom. Nossa, eu nem lembro quando foi a última vez. Deve fazer muito tempo, né? Vitória Helena, bom dia! Ai, ai. Oi, Wesley, tudo bem? Que aí, chamou o quê? De rainha? Ui, ui, obrigada! Lá, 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 oh, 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 oh. Ô, pessoal, vê se vocês têm 75 estrelinhas grátis pra gente chegar nas 2.000 aqui de hoje. O que, que vocês acham? Dá uma conferida. Eita, querido, que isso, Silva? Vamos devagar, bom dia! Menino, tu tá fechado, mandou 4 linda! Ah, Maria, pra que tudo isso?
Catarina, tu tá vendo isso que o Ronaldo tá falando? A gente costuma sonhar aquilo que não temos costume de fazer. Oxe, mas eu, como é que eu sonho o que eu tenho costume de fazer todo dia já, oxe? Fabiano, tu tá vendo isso aí, Fabiano? Eu faço altas caras, né? O melhor. Oi, Vicente. Bom dia. Tudo bem? Eu só sonho com o que eu faço já. Sonho fazendo live. Sonho estudando. Não, não consigo. Oxi. Eu não consigo sonhar com o que eu quero fazer, não. Não tem como, uai. Já tentei, uai. Cadê que eu tenho algum sonho bom, tipo, com o que eu quero fazer? Tipo, viajando, sabe? Uma coisa assim. Peraí, gente, só um segundo. Eu não podia deixar de passar essa. Eu vi. Leandro, só quero dizer uma coisa pra você, viu? Não digo nada. Eu emprestei ali o... energia pro pessoal fazer barulho, olha que legal. Adorei. Vai de novo, Felícia. Ai, ai! Oi, Thiago Pereira! Bom dia, Marcílio, Eduardo, Sérgio, Igor, Lucas! Eu queria gravar esse dia que eu emprestei a minha energia pro AP ao lado fazer barulho enquanto eu tô ao vivo. Que não seja esquecido. Vocês estão ouvindo, né? Hoje os parabéns vai pra mim. O aniversário não é meu, mas eu fiz essa. Enfim, simbora. Tu ri, né, Misael? Ai, ai. Ô, Caterine, deixa printado, deixa fixado, né? Deixa gravado pra mim, ó. 1:13, 1:13. É... tomada, coloca lá. Tomada 1:13. Oi, Simon! Tô numa bomba, tô aqui de novo. Com o Leandro é bom o tempo todo. E ele veio aqui fortalecer. Obrigada, Leandro! De coração, com mais 26, nós chega a 2000zão. Obrigada, Leandro, meu amor. Valeu pela estrelinha. Fortalecendo a voada nervosinha. Fortalece de montão. O nome dele é meu patrão. Deixa eu respirar. E aí, Simon? Simon Frente. É porque é Simon Costa. Eu chamei ele Simon Frente. De frente, né? Simon de Costa e Simon de frente. Tudo bem, gente. Eu sei que vocês não acham engraçado, mas eu acho. O importante é o que é importante, né, gente? Entendeu? É isso. Beleza? Bora! Oi? Que isso, tio? Se aveste, não? Que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Engraçadinha eu, né, Simon? Oxe, Simon da frente. Ai, muito engraçado. Oxe, foi pra rir sim. Tu não acha engraçado? Não, eu achei. Caterine, ri comigo, Caterine. Eu não te pago pra isso não, Caterine. Ri comigo. Brincadeira, Caterine. Eu não te pago nada, né, modera? Fala uma dessa ainda. Depois dessa, se eu fosse a Caterine, eu pedia demissão. Oxi, deixa a Fabiana me defender, Ronaldo, oxi. Aí, Fabiana, me defenda. Ai, ai, estou apaixonado. Lara, este amor está doendo. Que música é essa, gente?
Também não sei não, vocês conhecem? Não, eu também não. Nós canta, mas nem canta ninguém, hein? Simon! Vai com Deus! O amor não está aqui. Vai com Deus! A gente explica uma coisa. Ai, ai, ai. É isso aí, Fabiane, maravilhosa. Minha linda. E aí, Alexandre? Bom dia, como está você, meu querido? Tudo bem? Oh, oh, oh. Ai, ai. Eu sou feliz, gente. Sou grata demais a vocês pelo carinho comigo. É verdade, né, Fabiana? Fabiana tá aí, viu? Vocês tomam cuidado que a Fabiana tá aí pra me defender. Vocês brincam comigo que a Fabiana pega no pé de vocês, hein? É isso. Oh, oh. Oi, Luan. Bom dia. Oi, Douglas. Tudo bem? Bom dia, Douglas. Oxe, Douglas, me segue há um ano. Pergunta quantas vezes eu vi. Eu já falei hoje que te amo? Não. Você me ama? Ah, não. Não é o que eu tô pensando aqui, não, gente. Será que foi cancelado de novo? Uma notificação. Não, por favor, não. Diz que não é isso. Que susto. Foi o Marcos que mandou 10ão pra mim. Marcos! Eu achei que tinha cancelado minha passagem de novo, Marcos. Obrigada pelos 10, tá, meu amor? Rafael, good morning. Hi, good morning, Rafael. Welcome my life. Oi, Denis. Vem cá, Denis. Ah, você resolveu falar com a gente hoje? Venha. Como é que pode, Denis? Quanto tempo que eu não vejo você conversando com a gente, patrão Denis? Claro que... Não, Leandro. Tô brincando só. Ô, Marcos, obrigado pelo 10ão lá no Pix, tá? Meu amor, beijo pra você. Eu me assustei, Marcos, que eu achei que fosse de novo eu recebi o dinheiro de volta da minha passagem que eu comprei, entendeu? Comprei a passagem de mãe e do meu irmão. E aí, eu achei que eu tinha recebido de novo, que tinha sido cancelado, que já foi cancelado duas vezes. Aí eu já tô assustada, né? Ai, ai. Bora! Pois é, né, Leandro? Já fiquei assim no susto, assim. Rafael Rezende, rapaz. E aí, Rafael? Eu gritei alto? Até que acordei, né? Mas grita mesmo. O importante aqui é o que importa, né, gente? Oi, Gilberlândia, bom dia. Tudo bem? Raimundo. Hoje é dia de vir com a nervosinha. Fazendo barbeiragem todo dia. Pra frente, meus amores. Bora, Raimunda. Como é que tá, mulher? Tranquila? Tá beleza? Eita, então bora, né? Maravilhinda. Abençoada. Ai, ai. Já vai! Ah, meu bem. Vai então, Misael. Patrão, muito obrigada, tá? Por tirar um pouquinho do seu tempo novamente pra vir aqui, tá? Obrigada por fortalecer aí. Sabe que me ajuda demais, tá, meu anjo? Bom dia pra você, Misael, e obrigada por tudo, tá? Muito, muito, muito mesmo. Obrigada, patrão. Vai com Deus, Misael. Um bom trabalho hoje. Ah, o patrão já vai. Bora. Oi, Robson. Bom dia. Bom dia, Maria Lucilene. Tudo bem? Raimundo, simbora, hein? Tá numa boa tarde de novo, Raimundo? Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que é meu lugar. Ah, eu já não sei se tô fazendo certo. Também não sei se isso tudo é certo. Hi, Denise. Good morning. Tudo bem com você, Denise? Oi, Igor. Tudo bem? Como está? José Ferreira. Beleza? Como está também? Tranquilo? Sua mãe? Não, Gabriel, ela vem só fazer uma visita, Gabriel. Ela vem em dezembro e volta em janeiro. Vai passar só um tempinho aqui, umas semanas, entendeu? Só pra me visitar. Vem ela e meu irmão. Mas é só um tempinho mesmo, não vai ficar aqui não.
Quem dera. Senão aí ficasse aqui seria bom demais, né? Mas não, ela é. Não pode, ela não pode ficar muito tempo, entendeu? Aí é isso. E aí, Samuel Batista? E aí, Vanderlei, beleza? Oi, José Ferreira, tudo bem? Amores. Olha o Sonai aí também. Bibi. Será que o Albert dormiu? Já foi, né? Nem vi, eu acho que foi naquela hora que eu saí. Isso aí eu também. Acho que pegou, foi no sono. Ai, gente, simbora. Desculpa. Se Deus quiser, Gabriel, Natal e Ano Novo, vou ficar com minha mãe e meu irmão aqui, tá? Com certeza. É o que planejo. Espero que dê certo, né? A Modera com certeza está on. A Modera é Modera. É de avião, sim, Rafael. Com certeza. Meu irmão não pode andar de ônibus, não. Ele enjoa muito, entendeu? Aí não dá pra ele vir de avião, não. Ai, ai. Oi, Natanael, tudo bem? Fala, Vanderlei. Aprendi do ônibus agora, meu bem. Esse é o Vista Busca, Dedê. Ué, você viu pra onde tem que ir? Eita, nós errei aqui, gente. Paciência, pera aí. Nossa Senhora. Primeira classe. Primeira classe. Ai, ai. Não sei de nada aí, rapaz. Oi, Mikael, tudo bem? Antônio, tudo bom? Você viu? É a mesma. Você viu, Fabiane? Tudo combinando. Oi, Golima, tudo bem? Bom dia, como está? Bora, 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 Rafael. Good morning, Rafael. Deixa na fortalecida ali. Devagarzinho que eu tô andando muito rápido, tá, gente? Paciência. E aí, Elton? Oi, Rafael, tudo bem? Bom dia, como está? Tu já comprasse a gravata? Não, ainda não. Sim, quando ela vier pra cá, eu vou mostrar ela pra vocês conhecerem ela aqui na live, tá? Meu irmão também. Eita, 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 eita. Fala, minha nossa senhora. Ai, gente. Oi, Sidney, bom dia. Com a nervosinha. Vem que nós tem barbeiragem todo dia. Oi, Sidney, tudo bem? Como está, meu queridíssimo? Ele não tem gravata, não? Meu irmão não usa esse estilo de roupa, não? Tranquilo. Ele não tem nenhuma gravata. Oi, Léo Alves, tudo bem? Welles, bom dia, tudo bem? Bom dia, Marquinhos! Chega mais, meus amores, sejam bem-vindos. Ó o Marcos Tulli chegando. Bora, Marcos, tudo bom? Ah, é, deixa eu só compartilhar rapidinho aqui, meus anjos. Eduardo Augusto, bom dia, tudo bem também? Aí vai, negócio. Tá, beleza, viu? Só um segundo, gente.
Voltei. Ô, Léo. Obrigada, Léo Leandro. Compartilhar. Boa. Francisco, obrigada também por compartilhar, meu anjo. De coração. JC, JC. Lembrei, tem uma música que algum dos cantores fala JC, não tem? Gente, olha a minha blusa! Que isso, minha filha? Vai pra onde? Oxi! Minha blusa não, isso é um vestido, tá? Parou! Bom, eu falei que quando precisar, não precisasse mais, tocasse aqui, né? Não tocou até agora, então tá de boa. Carlos Gonçalves também tá chegando, bom dia. Obrigada, meus amores. Obrigada, todo mundo tá chegando. Parou, Leandro. Por enquanto tá parado. Oi, Maria Aparecida, tudo bem? Bem feito. Oh, Caterine? Menina, Caterine é rápida. Essa danada. Lá, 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 lá. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio. Oi, João Carlos, tudo bem? Kleber Rocha, tudo bem também? Tá, Maria Aparecida. De que você tá falando? Da Copa do Mundo? É isso, Gabriel? Bom dia, Gonçalves. Foi só falar, Leandro. Voltou o barulho. Ai, ai. Caterina é rápida, menino. Vocês acham que ela é modera aqui por quê? Porque ela é modera, entendeu? Caterina já me aguenta um ano. É muito tempo, tá, pra me aguentar. Mas vocês acham que não? Engraçado você, né, Leandro? Engraçado. Danado. Ai, ai. Eu não, Gabriel, não acredito, não. Eu não acho que vai ser o daqui que vai ganhar, entendeu? Eu acho que não. Mas se ganhar, melhor ainda, né? Oi, Matheus, tudo bem? Leandro, ele é assim, né? Engraçadinho. Falando uma dessa, assim. Você viu, Caterine, falando que eu tava usando óculos de sol na sombra? Ah, deixa eu. Fabiane! Maravilhosa! É linda demais! Completou 2.000 e fortalece de montão. Vem que vem, patroa, dona do meu coração. Obrigada, maravilhosa. Ajuda muito, tá, minha linda? Muito obrigada pelo carinho aí. Obrigada pelo apoio. Você é a Fabiane, viu, Fabiane? Linda, maravilhosa, amor da minha vida. Obrigada, sua linda. Agora tu chama de parasita. Leandro! Poxa, Leandro, me deixa, Leandro. Deixa eu inventar moda, rapaz. Ai, Jesus, Jesus. Pra mim, parasol seria tipo um guarda-sol. Eu tô ligada que é isso mesmo, mas é porque, entendeu? É, foi só uma... É, era um tipo de interpretação, entendeu? Precisa você levar a sério também, não. Eu vou fixar a Fabiane agora que ela tá fortalecendo, tá nervosinha. Deixa eu fixar essa maravilhosa. Amor da minha vida, Fabiane, queridíssima. Cadê ela? Cadê a Cecilinha que ela mandou aqui? Deixa eu fixar a maravilhosa. Dona do meu coração, não paga aluguel aqui não, hein, Fabiane? Você não paga aluguel, não. Só o condomínio. Brincadeira, Fabiane. Maldade, né, Fabiane? Olha como é que eu falo dessa. De sino de hoje, é um lugar aí. Esqueci o nome. Votuporanga, sei lá. É isso mesmo, Votuporanga, São Paulo. Ou é MS, não sei. Claudine, bom dia. Francisco, obrigada por compartilhar. Então, Caterine, é sobre isso, né? O importante é o que importa. Lerelá, lerelá. A poltrona 78 tá vaga sim, Rafael. Pode vir, pode vir, pode entrar. Oi, Carlos, tudo bom? Bom dia. Pode chegar, pode vir. O Carlos Rafael chegou compartilhando também. Obrigada, meu amigo, é nóis.
Gente, estamos quase chegando às 500 estrelinhas. 500 fortalecidas ali. Falta apenas 93. Apenas 93 pra gente chegar nos 500 joinhas. Eu falei assim como se fosse pouquinho, né? E aí, Jorge, beleza? Oi, Thiago, beleza também? Bom dia. Tá bom, né? Tá coçando aqui, ó. Essa parte aqui que tá machucado. Tá coçando, mas não posso fazer nada. Oi, Gardene! Oi, Aldair! Bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos! É um parasol, entendeu? Sem sol mesmo, mas tudo bem. Hoje eu vou na rua. Tu vai ver se eu não vou usar ele mesmo sem sol? Mas, menino, que olha que eu vou usar óculos de sol só quando tem sol, é? Vou usar nada, vou usar porque eu tô com vontade. Vou usar meu óculos de 20 reais hoje. Beleza, Gabriel. Hoje eu vou sair na rua assim, ó, de parasol, mesmo sem sol, viu, Leandro? Só não pode fazer é frio, porque hoje eu vou de vestido. Meu vestido, ele não tem blusa de manga, não. De novo, pera aí, gente. Vou voltar lá, tá? Pera aí. Vocês param de rir da nervosa. Vocês param. Oi, Lu Anderson. Pedido pra tirar ali o negócio já. Oxi, um pingo de juiz, né? Marcos Acamini, beijo. Vai lá, meu querido. Ai, Gabriel, beleza, viu, Gabriel? Você é engraçadinho, né, você? Engraçadinho você, né, Gabriel? Me diz o que você está fazendo agora. Ui. Isso foi hoje? Ok, obrigada. Ok, obrigada. Tudo certo, bora. E aí, Marcos? Eu pareço com sua irmã? É mesmo? Me manda a foto dela depois lá no Insta, tá bom? É verdade, né, Carlos? Faz tempo que tu não vem aqui, né? Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Oi, Paulo, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Glaucinei. Silvio Ribeiro, bom dia. Tudo bem com vocês? Pode chegar, gente. Hoje em dia... É, pois é, Natanael, mas o tempo passa, né?
Valdeci. Obrigada, Denir. Marcos, bom trabalho, tá, meu anjo? Obrigada pela presença, meu querido. De coração mesmo, tá? Pera aí. Lá, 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 lá. Já, Leandro, já levei, sim. Já levei carreira, deixa eu ver, de cachorro, de vaca, de boi. Já levei uma carreira de um carneiro. Um não, de vários carneiros, aqueles carneirotes, sabe? Já levei várias carreiras. Tu acha o quê? Ai, tu acha que eu corro rápido porque aprendi a correr do pior jeito? Ai, Jesus! Ê, Mandrago, beleza? Obrigada, Marcos. Denir, Denir, vamos. Ai, Jesus. Ah, Leandro. Ah, Leandro. Me criei no sítio, né, Leandro? Não tem como não ter levado alguma carreira de algum desses aí, não. Menino, eu tinha uma vaca que ela era valente. O nome dela era Nuvoeira. Eu queria muito ser amiguinha dela, mas ela era muito brava, entendeu? Uma vez ela me deu uma carreira. Ela tem um chifre das pontas finas. Nesse dia eu aprendi a correr de verdade, viu? Nesse dia. Uma vez eu fui inventar de pegar caju na roça do. Na roça do vizinho, né? Sem avisar pra ele, né? Aí tem um boi lá. Menino, o boi correu atrás. Até hoje, Leandro. Eu não sei como foi que eu passei pela cerca, Leandro. Eu juro por você, Leandro, que eu não sei até hoje como que eu passei pela cerca. Porque quando eu falei... Quando eu lembro, Leandro, eu já tava do outro lado, entendeu? Eu lembro de eu ter disparado da carreira e quando eu pensei que não, eu tava do outro lado da cerca. Agora não me pergunte como eu passei. Não me pergunte como que eu passei pela cerca de arame. Não faço ideia. Eu não faço ideia, porque eu não lembro de ter passado pela cerca, mas eu lembro de estar do outro lado da cerca já. Que isso, Denis? Eu só peguei emprestado sem avisar, rapaz. Tá de brincation? E aí, Carlinho, beleza? Bom dia. Ai, ai. O que falta em você sou eu. Meu sorriso precisa do teu. Sei que tava de saudade. Uma vez quando a gente foi na fazenda de um dia. Um ganso. Tu correu de um ganso, Leandro. Bom, esse aí eu seguro ele pelo gogó. Esse aí eu não corro, não. Ai, ai. Voando, vixe Maria, voando já é meio perigoso. Então eu já não. Eu já corria também. Se fosse andando, tudo bem, mas voando, vou nada. Quando o negócio começa a voar, aí fica diferente pra nervosinha. Aí eu corro, viu? Oi, Marino, tudo bem, meu querido? Beleza? Eita, nós. Ai, ai. Eu tinha um carneirinho, né, que eu criava ele enjeitado. É, aí eu brincava com ele, de fazer assim, eu colocava a mão e ele... Buf, na minha mão, entendeu? Ficava ensinando o carneiro. Aí uma vez eu botei assim, sabe? Só que aí eu me distraí, olhei pro outro lado, ele veio nas minhas pernas. E eu saí descendo com tudo. Caí de banda, entendeu? Ai, ai. Pois é, Caterina, eu não sei como eu passei não nessa cerca não. Até hoje eu não sei, Caterina. Eu juro pra você, eu não lembro de ter passado pela cerca. Eu lembro de já ter estado do outro lado, mas de ter passado. Eu lembro de eu correndo e lembro que eu cheguei do outro lado, mas eu passei pela cerca. Como? Não lembro. Não sei, não sei se eu pulei por cima, se eu passei por baixo, não lembro. Eu sei que eu passei. Eu sei que eu só lembro de estar do outro lado da cerca, só isso, o resto eu não sei. Foi voando. Acho que foi tão rápido que nem eu lembro. Menina, é assim que a gente aprende a correr. Ah, e aí, Irisval, beleza? E aí, Eduardo, tudo bom, querido? Bom dia. Voltei, bom dia. O que falta em você sou eu. Seu preciso. Seu sorriso precisa do meu. Sei que tá... Ô, Josadak, meu amor, bom dia.
Tudo bem com você, meu querido? Armaria, Leandro, e aí? E aí, o que aconteceu? Oi, Erivaldo! Bom dia! Tô dirigindo muito, Eduardo. Obrigada. Obrigada pelas palavras. I'm driving the bus. Joilson. Beijo, Carlos Teixeira. Ah, só te deu um cheiro. Você devia estar cheiroso, então. Ah, é. Você lá fez igual o Leandro. Lembrei agora que meus gatinhos, né? Eles são muito amorosos, né? Aí quando eu não quero que eles sejam amorosos, eu não olho pra eles. Porque se olhar, já era. É mesmo? Talvez era só ele, era mansinho, né? I'm from Brazil, Nath. Bode a gente lá nunca criou, não. Não, os bezerros sempre fugiram de mim. Não sei por quê. Só porque eu achei eles bem fofinhos, mas ele não deixava pegar neles, não. Eles fugiam. Ai, que vontade de coçar meu nariz, cara. Mas. Ah, tá doído. Não, com certeza, com certeza. De se assustar. Ai, quem chegou? Oi, bom dia! Quem é o gatinho? Ah, já foi. Oxe, que nem sabe. Eu também quero aparecer, não, viu? Esse gato fofo. Desculpe minha palavra, mas. Pera aí. Ai, por isso que eu quero. É. Se você fizer contato visual, é isso. URL.com.net. Tô dirigindo bem hoje, Eduardo, você acha? Tá bom, obrigada. Ah, Eduardo, eu tô sem a seta. É, esses negócios que tá aí não. Não, não tem nada dentro do meu nariz, não. É que tá coçando fora. O que, Leandro, que você tá falando? Ah. É a mesma textura, tá? O ônibus é a mesma textura do meu vestido. Porque tá igualzinho. Por isso você tá vendo igualzinho, é porque é mesmo. É porque, Leandro, quando a gente olha com os olhos deles, eles. Entendeu? Pelo menos o meu, por exemplo, o Salinzinho tá aqui, né? Ele quer subir. Se eu não olho pra ele, tem bem menos chance dele subir, entendeu? Agora, se eu olho pra ele, sobe na hora. Entendeu? É uma troca de olhares, assim, ó. Uou! Come on! Peraí, Caterine, deixa eu ver o resto.
Trabalhozinho que ficava. Jesus! Nossa senhora, Caterine, sério? Nossa! Mesmo, é? Eita, nós! Caterine mandou aquele textão. O Udo voltou, tá, gente? O Dinho. Não! Aí não! Não sobe aí! Não sobe! Vem cá! Vem aqui, Udo! Não sobe! Não! Não é não! Vem cá! Ele não me obedece não, gente, esse fofinho. Não, Salem! Já subiu. Meu filho, sai daí, saia. Tu vai desligar os negócios, meu filho. Fica aí. Aí eu falei, agora fica aí. Oi, Lucas, tudo bem? Lucas Silva, salve Jacinto, bom dia, tudo bem? Que coisa mais maravilhosa! Este é o gatinho mais fofo que existe no mundo todinho, mas diz que ama esse gatinho. Ei, para de cheirar o meu monitor, gatinho fofo. O seu nome é Udo? Ah, coisa linda. É o gatinho da mamãe. É. É o foguetinho. Minha mãe ama você. É lindo. Ai, ai, eu, hein. Tô dirigindo bem, né, Eduardo? Bem fora da pista. Por trás não, Salem. Não passa aí não, tá? Solta a cortina. Ai, ai. Sai. Sai. Sai daí. Teimoso, viu? Teimoso. Aí deitou agora, gente. Gente, ele é a coisa mais linda. É o gato mais fofucho. Tu correu, Caterine. Modera, tu correu e deixou a menina. Salve-se quem puder, né, Caterine? Ai, Jesus. Caterine danada. E aí, Gabriel? O que, menino? Aqui, Leandro, nós já sabemos com quem é, entendeu? Não correr junto, né, com a Caterine, porque ela joga você pra trás e corre. Ai, Jesus, sai! Fofinho. Buzino, com certeza, vai. Ai, ai. Oi, Arthur. Acendeu os foróis? Espera aí, vou acender os foróis. Acendeu não, né? Oxi. Aí, agora acendeu. Eu também não, armário, ele não tá de brinquedo. Eu corro Léguas. Assim. Dizem que o meu coração, que o seu coração voa mais que avião e que o seu amor, o que falta em você sou eu. Seu sorriso precisa do meu. Sei que eu sou. Sai, vai para o chão, vai, isso, vai pro isso. Aí, gatinho fofo. Foi, gente, pronto, resolvido. Ai, Caterine, vai de novo então, aí da próxima você salva, né? Quem chegou? Foi o Patrão G, vem que vem, Patrão G, vem aqui me ver. Patrão G, chega mais, meu patrão, como é que tá? Uau!
Uou, uou, uou. Patrão GV fortalecer, vem aqui meu patrão, que fortalece de montão. Patrão G, obrigada de coração pelas 100 estrelinhas, fortalecendo a voa da nervosinha. Obrigada, patrão G, ajuda muito, tá, meu anjo? Vem que vem, patrão G, bora pra frente. E a Janinha também, Gabriel, tem a Jana também. Só que a Jana, ela não gosta de... Ela não é muito colo, não, sabe? Só quando ela quer. Ela é assim, toda importante, a Jana. É, Zé. Oi, Gê, obrigada por compartilhar, meu bem. Ah, ô Leandro, perdeu, Leandro, ontem. A gente fez videochamada, eu, o patrão G, a Caterine, o Robert, o Ronei. Você perdeu, Leandro. Foi muito legal. Ai, ai. Ó, o André, bora, André. E aí, Eduardo? Tudo bem, meu amor? Chega mais. Oi, Diel, beleza? Eu vou já ligar pro Robert, que ele dormiu uma hora dessa. Não vou deixar ele dormir essa hora, não, rapaz. Danado. Ô, gente, só acredito que o Robert já dormiu, rapaz. E olha aqui a folga dele hoje. Seria uma foto, foi muito engraçado, Leandro. Nós correndo lá, o Ronei. O Ronei bigodinho, cara. Não, o pior foi as minhas caras no vídeo, né? Mas foi muito bom, muito divertido. Acordamos o patrão G tava dormindo lá de boa e nós ligamos pro patrão G. Ai, gente. Sei que tá fazendo barbeiragem, vem que vem, de verdade. O que falta em você sou eu. A nervosinha. Parecia que nunca tinha. Ai, Leandro, foi muito engraçado. Foi sim, Juliano, foi de propósito. É a mesma textura, tá? Gabriel Diniz, obrigada pelos compartilhamentos, meu anjo. Bora, gente, já estamos chegando às 3 mil estrelinhas hoje. Vocês são top, obrigada a todo mundo. Oi, Arthur, tudo bem? Bom dia, como está? Seu sorriso precisa do meu. Sei que está. Vem fazer logo a minha barbeiragem. Que isso, patrão? Já mandou essa na caruda? Foi o Roné que ligou. Oi, Sandy, salve. Lúcio também? Lucas e Lúcio. E Leandro. Vixe, Maria, três com L. Ó, Lipton. Acordou tarde hoje, hein, Lipton? Isso é hora, Lipton. E acordar, rapaz? Danada. Aumentar a velocidade? Não. Vou não. Vou não. Bora, Minela Dominique. Aumenta a velocidade. Não dá pra ir mais que isso, não. Senão a gente faz baveragem, entendeu? É só até aí mesmo. Lipton, obrigado por compartilhar meu feliz dia, seu irmão. Descobrimos que o Ronei pinta o bigode, né? Caterine revelou pra nós. Caterine revelou pra nós na caruda, mano. Ô, Minela, tô ótima. E você, minha linda? Como está, maravilhosa? Não sei, Gê. Não sei onde é que ele tá. Sumiu. Deixa eu ver se ele tá mandando alguma mensagem pra mim. Vou ligar pra ele aqui agora, ó. Você vai ver. Vou falar que você tá chamando ele. Ele tá em alto-falando. Que isso, pode não. Tá ótimo, tá de folga hoje, menina. Coisa boa. Deixa eu ver se ele atende. Oi, Marisa. Bom dia, Alan. Ele não tá atendendo não, tá? Só o bigode? Verdade, Gabriel. La, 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 la.
você quer, Hugo? Vem não, hein? Olha isso aqui, gente. Tô nem mexendo com ele, tá? Tô nem mexendo com ele. Isso aqui que é um gato amoroso, tá, gente? Vocês já viram um gato amoroso? Ó, vem só aqui me cheirar. Juliana, ó, que amorzinho esse gato. E olha que eu não tô nem mexendo com ele, tá? Que ele hoje, amanhã mexe a coisinha. Obrigada, Felipe. Ó, não brinca com isso aí não, né? De brincar não, hein? Tô bem, tá bem. Nossa senhora, ele quer que eu fique segurando ele, gente. Olha o jeito, olha o jeito, olha o jeito. Vou tirar esse fundo aqui que ele vai querer morder. Tá chovendo? Não. Segura ele aqui, gente. Você vai cair se você ficar aí? Você vai cair? Você vai cair! Meu filho. Eurobuzz é. Nossa senhora. Nossa senhora. Decide. É. É, tá vendo? Marmelinho. Dirige então, vamos. Já que você vai querer dirigir, bora. Não, dirige o ônibus. Coloca a patinha aqui. Dirige. Não quer dirigir, não. Ele quer amor e atenção. Opa, obrigada. Vem, agradece aqui, agradece. Agradece, agradece. Agradece. Obrigada, Patão G. Por fortalecer, obrigada, Patão G, por fortalecer. A mamãe vai comprar de rachão pra mim, tá? A mamãe vai comprar de rachão, vai comprar um sachê bem gostoso pra mim. Yeah. Que fofinho! Vai cheirar sua avó, tá lá na Paraíba, vá! Não cheira não? Obrigada, G, meu anjo de coração, tá? Muito obrigada. Bora pra frente. É. Gatinho.
Dirige, vai. Não, não é pra se esfregar, não. É pra dirigir. É pra dirigir, rapaz. Ele quer se esfregar. Tá vendo? Ele se esfregando aí, ó. Se esfregando. É, você vai cheirar a sua avó só em dezembro. Não para não, gente. Não para não, é perdi. Aqui, Robert! Quem tá aqui? Você. Tu vai desligar as coisas. É, uai! Ui! Tira da boquinha! Tira! Meu filho, isso aqui foi caro! Meu filho, isso aqui foi caro! Eu ainda nem paguei! Esse aqui é o gato. O gato. Fica mais perto aqui. Não. A Janinha, ela não é assim, não. Ela é carinhosa, mas ela não é como o Salem, que é muito carinhoso, não, entendeu? Ela é assim, quando eu tô deitada, que ela vem amassar a pãozinha, ela fica esfregando em mim, entendeu? Mas, oh, para de morder isso aí, mofinho. Não pode, princeso. Oi, Mayara, tudo bem? Ô, Robert, olha! Você sumiu, né, Robert? Foi só a gente falar rodinho, tu sumiu, né, danado? Victor, me manda lá no Insta, meu bem, tá? Tu vai ficar aqui me encarando, né? É! Yeah. Que é o gato mais fofo que existe. Solta pelo aí, Salem, pra eu ficar aqui com o meu nariz. E aí, Joaquim, bom dia! Gente, que gatinho, né? Que gatinho. Olha aqui. Ô, Robert, olha me olhando. Ele ficou me olhando, você viu? E que foi, mano? Que foi, pequenininho? Que foi? Não, não pode, não pode, não. Não vou dar beijinho em você agora, não, porque eu vou chegar. E, ah, ó, você não. Não, não pode. E. Faz coração? Printa aí o coração. Printa o coração, gente. Alguém printa o coração! Oi, Matheus! Oi, Giovana! Tudo bem? Nossa, você tá com a cara aqui de carinhoso, sabe? Oi, Thalita! Que isso, Felipe? Pedacinho de bolacha seca, meu bem. Pô, se for pelo menos uma bolachinha doce, molhada, sabe? Não pode, não. Não pode, não. Não vai. Não tem, Ricardo. Aí complicou, né? Oi, Rafaela. Eu sou o Udo. Aqui não existe um gato mais amoroso que o Udo, não. Sério, gente. Ele é demais. Parece eu te olhando. Brincadeira, meu bem. Bora, gente. Bora acordar. Lara, lara. Não é não, Gabriel? Logo lá, chuceta, né? Just be, you just go.
Qual que a gente tem que pegar? Achei, ó, a cara, tem toda a cara. Vai, aqui, vem pra cá. Pessoal, vem você, vai. Ai, a carinha dele. Oi, mãe, como tudo bem? Não, fica no volante, tem que dirigir direitinho. Fica no volante, rapaz, que é isso? Dirigindo. Dirige pra mamãe. Meu nariz tá com aqui. Tô só pelo aqui, gente, é sério. Um pedaço de bolacha seca, né? Você viu? Ai, Felícia, não pode! Tô respirando pelo. Era truck. Vai, Salém. Dirige direito, Salém. Barbeiro igual a mãe, tá vendo? Quem estiver chegando, chega mais. Pode vir. Deixa eu chegar, tio. Ele fica me encarando. O que você tá olhando? Ai, pessoal. Ai, pessoal. Tá bom, Salim, bora pro chão que você tá me atrapalhando já. Get up and cross. Nossa! Parou, Leandro! Já desligaram aqui, já vieram desligar. Nossa! Voltar pra estrada? Não, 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 não. Chega, falei. Deixa a mãe continuar de boa. Tá brincando, né? Não. Vou ter que colocar ele lá, gente. Vou ter que fechar a porta do quarto. Queria fechar a porta do quarto, mas vou ter que fechar porque ele tá muito amoroso. Quando ele tá assim, é perdido. Ele vai querer ficar no meu colo sem parar, entendeu? Rapidinho, já volto. Vem. Vem, Lulu. Vem aqui. Ô, gente, vocês acreditam que sem querer, rapaz, essas bolachas chegou na minha mão, assim? Do nada, a bolacha falou, opa. Uhum.
Tem um aspirador de pó, sim. Até porque eu tenho gato, né? Pois foi. Quer abrir a mão, a bolacha chegou. Danado, né? Eu acho gostosa, viu? Precisa ter mesmo. Hoje eu vou passar o aspirador na casa toda. Mas só quando chegar da rua, eu acho. Não vai dar tempo antes, não. Foi? Você não viu, não? Veio voando. Tu viu que eu te liguei, Robert? Uai. Salve, Jacinto. Salve, Leonel. Salve, Léo. Fábio Barbosa. Salve, salve. Sejam bem-vindos. Patão. Já chegou o desculpado. Oi, Ana, tudo bem, minha linda? Quem tá me ligando? Não é ninguém me ligando, é notificação. Pô. Você nem tem coragem de ir, então não tem coragem, meu bem. Tem coragem de tanta coisa que você não tem nem ideia. Nossa, agora meu nariz tá passando mais por causa do salenzinho. Vocês têm que ver meu vestido. Mudou até de cor aqui. Caterina, tirou algum print? Alguém tirou aquele print lá, assim? O coraçãozinho com a patinha do salenzinho? Alguém tirou? Você tirou, Caterine? Oi, Demi. Bom dia, tudo bem? Bem. Bom dia, Leonel. Chega mais. Tudo bem, Lipton. Pode criar uma. Vai nessa. Cara, manda lá no grupo o print. Você já mandou? Que isso, você é rápida? Ai, gente, tô coçando, tá coçando o meu nariz. Não posso coçar. Tirar a casquinha. Deve ter que ficar fofinho. Coraçãozinho, coçainzinho. Oi, Carlinhos, tudo bem? É de um livro de nome de bebê, Gabriel. Ela viu lá o nome Felícia e achou bonito. E aí colocou em mim. Eu também achei bonito. Eu acho que ela pediu minha opinião assim mentalmente, sabe? Felícia do céu, o que, é que você tá falando, minha filha? Oi, Carlinho, tudo bem? Bom dia, meu querido. Como é que tá as coisas? O nome da minha filha também vai ser Felícia. É sério. O nome da minha filha vai ser Felícia. Continua a saga. E aí, Manuel, tudo bem? E aí, Maria, chega mais? Como está você, querida? Bom dia, Manuel. Quem estiver chegando, chega mais, hein? Não fica escondido não, hein, gente? Bora conversar aí, ó. Animar. Bora que hoje é segunda, viu? Semana tá só começando. Começando! Oi, Rosana! Isso significa felicidade, feliz, boa aventura, né? Uhum. Não, né? Felícia é Felícia mesmo. Vai ser Felícia. Não sei, vou colocar Felícia e outro nome, pra ficar dois nomes. Que aí se ela quiser, em vez de preferir o Felícia, pode escolher você chamar pelo segundo nome, né? Mas não vai ser Felícia segunda não, tá, Gabriel? Mas vai ser Felícia. Ai, ai, e aí, Leonardo, tudo bem? Bom dia! Lá, lá, lá. Tô bem, Manuel, e você, tá bom?
Mas é sério, gente. Eu acho Felícia um nome muito bonito. Felícia filha. Não, né, Leandro? E aí, Silvio de Pernambuco, tudo bem, meu amor? Chega mais. Como é que tá? Vem que isso? Seu quê? Thomas? Não. Eu não sei, pra filho, não sei. Eu acho Darius bonito. Mas eu não sei, sei lá. Oi, Alberto, obrigadão por seguir. O que falta em você sou eu. Seu sorriso precisa do meu. Não, Leandro. Oxe, para, gente. Ih, meu, pra que eu fui falar pra você? Não, Gabriel, aí não, né, meu bem? Aí eu já não acho bonito. Oi, Ademar. Ai, de lá no grupo. Felícia Júnior. Que isso? Deixa eu ver. Do travesseiro dele tem uma dessas de renda, você viu? Agora faz sentido. Ai, minha Nossa Senhora, gente. Bora pra frente, meus amores. Nossa Senhora, que isso, cara? Eu tô usando esse meu cabelo, senão ele tá. Entendeu? Oi, Ingrid, tudo bem, minha linda? Como é que está? Como é que você está? Como é que está? Maia, falei assim, né? Bonito isso. Vai colocar o nome de Felícia. É, vai ser tudo Felícia. Eu, Felícia, minha filha, Felícia, minha neta vai ser Felícia também. Mas não vai ter esse segundo nome assim, não, tá? Eu falo isso brincando, gente. Não sei não, mas eu chamaria, com certeza colocaria o nome da minha filha de Felícia também. Porque eu acho o nome bonito. Porque eu acho meu nome bonito, entendeu? Então, mas aí eu colocaria Felícia. Eu colocarei Felícia alguma coisa, tipo, dois nomes, entendeu? É sério, gente. A minha neta também vai ser Felícia. Nossa, mas eu tô pensando em ir pra frente aqui, viu? Vamos devagar, Felícia. Pelo amor. Felícia Ferreira. Ou Felícia Glória. Não pode, né? Tem que ser Ferreira mesmo. Júlia Isabela, é bonito. E aí, Elaine? Robert também é um nome bonito. Também acho. Leandro do Céu. Que isso? Não. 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 O que vocês acham de Zaya? Zaya. Isso mesmo, Zaya. É muito diferente? Eu falo porque eu não sei, né? Talvez seja. É porque é o nome de um personagem, Zaya. Não, gente. Felícia Caterine. Zaya. Não, com I. Sem Y. Zaya.
Marca de chinelo? Sério? Tem um chinelo com esse nome? Vixe, Maria. Sério? Qual? Que eu nunca vi. É sério? Tem não, tem? Oi, Fidelis, tudo bem? Bom dia. Por aqui. Ai, vocês, hein? E aí, Duarte? Felícia Sol. Gente, gente. Ui! É, né, o Gabriel, verdade. Felícia Félix. Ai, Caterine. Ai, essa madeira, essa madeira. Tô sabendo isso aí não, viu? Ainda bem que não foi eu que coloquei essa pressão, né, o Rafael. Ou então Felícia Lua. Meu nome quase ia ser Luana. Deixa ele conversa, Gi. Livre espontânea pressão. Até parece. Quem foi que fez isso? Quem colocou a pressão pra você vir aqui? Foi o Robert? Você falou, se for. Eu moro em Minas, sou paraibana, menor. Ih, rapaz, bati aqui, ó. Luna! Luna, né, aquele negócio lá que você coloca com os poderes, pra ter mais poderes, não é? Você tem alva. Diga nada. Pelo amor do senhor, né, Caterine? Caterine, não fala isso pro pessoal ver, não, mulher. Gente, olha só a conversa da Caterine, né? A Caterine, ela namora com o Roney. Sabe como é que ela quer colocar o nome da filha? De Roniane. Caterino? Então vai ser o Caterino e a Roniane, né? Ai, patrãozinho, pelo amor de Deus, patrãozinho. Ah, ô, menor, não sei não, viu? Sei não. Vou perguntar ali pra alguém se eu tô não. Haru é um nome muito lindo. Não é não, Rafael? Imagina. Ai, gente, vocês são demais, viu? Começou o negócio meu. Ai, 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 ai. Vocês estão vendo que tá machucado, né? Ó. Não, desse lado. Olha mais perto. Ó. Ó. Arrancou pedaços. Ai, Jesus. É melhor Roniele, né, o Gabriel. Haru é bonito. É igual você. Se aposentaram. É isso. Falou que já tava na idade.
Oi, Jonathan Marques, Marques, Jonathan. Jonathan José Marques. Ih, Felícia Cristal? Não. Também gostei, não. Ela é bonito. Mas sei lá. Eu não vou levar a sério o ela como nome. Eu só vou pensar, tipo, ela. Não ela como nome, entendeu? É tipo Zoe, por exemplo. Eu não vou pensar Zoe, eu vou pensar oi. Ou tipo Zoe. Tipo de olho. É isso. Eu tenho esses negócios, entendeu? Faz sentido? Não faz. E aí, Estevam, beleza? Nossa, meu nariz tá demais, gente, é sério. É mais fácil que eu, Leandro. Felícia Marques. Combina, viu? Fica bonito, hein? Gostei. Ai, ai, Jonathan. Não, Beatriz também não. Borges, oxe. Borges por quê, Jorge? Beatriz? Não me agradas. Não me agrada. Oi, Robério. Bom dia, Estevam, Lucas, Souza. Ó, Dedé dos Paredões Sem Fronteira Piauí. Ó, Dedé, tu esqueceu de falar o resto, por quê? 26, ô Estevam. Já vai, Gê? Qualquer dia nós acorda tu aí de novo com a chamada de vídeo. Ai, ai, já abriu os olhos assim, ó. Amora, não. Por mais que eu ache a Amora bonito. Ih, nada. Conversa, rapaz. Não, menino desse. Ai, Catarina, me desculpa, mas não vou mentir pra você, não. Não vou te enganar. Até porque a gente tem que ser sincera, né? Então, faz isso não. Ó, o Jonathan aí, hein? Cuidado aí, hein, Jonathan. Vou te fazer um pedido aí. Ai, ai. Sofia. Valentina é um nome lindo. Eu acho lindo. Laura também é um nome bonito. Isolda. Me lembra, sabe o quê? Isoldo. Me lembra um composto químico. Oi, Claudete, tudo bem? Bom dia, Delcio. Tudo bom também? Eita, aí, ó. O Jonathan é bom de tirar 20 nesses rolls, né? Foi ele. Esmeralda também eu acho lindo, mas não combina com Felícia. Safira. Lindo também, mas não combina com Felícia. Quem tirou 20 foi o Jonathan ou foi Rafael? Rafael. Mais um pedido, né? Agora eu tenho 6. Cuidado, viu, Jonathan? Você tá aumentando esse negócio aí. Tá chegando aí, já sei. Chegando não, já chegou, né? Você cumpre, Jonathan, se eu te pedir uma coisa? Você cumpre? Eu vou te pedir, viu? Você que falou. Haruki é lindo também. Ximaria, Robert. Não. E nenhum. Leonardo, tudo bem? Claudete, bom dia. Felícia Patrícia. Não. Não. Não, gente, vamos continuar aí. Felícia vai ter, né? Mas alguma coisa. Felícia é algum outro nome. Ou sei lá. Salve, Suelen. Tudo bem? E aí, minha querida? Como está? Como está você?
Fala, Ronaldo. Tá bom, Sabrina? Esse negócio de pedir um caminho sem volta. É, Rafael, pois é, um caminho sem volta, né? E sabe quantos pedidos eu já tenho pra fazer ele, Rafael? 6. Ele continua brincando, ele continua, depois não se arrepende. Depois não se arrepende, Jonathan Marques. Nossa senhora, viu, Caterine e Robert. Vocês, pelo amor do senhor. Ah, é? Ai, eita, nós. Vocês viram só o que o Jonathan falou? Que não precisa do Hot Air 20 pra fazer um pedido a ele, não. Ah, tá bom, então. Ai, ai, tá bom. Fazer uns pedidos pra você. Você vai ver se eu não peço. Uns pedidos muito bons que eu vou fazer pra você, tá, ô Jonathan? E aí, Flávio? Tudo bem? E Mike, comprade. Beleza, Michael, e cadê? E o negócio lá? Resolveu, Michael? Como é que tá a sua filha? Vai lá, tá? Eu já tô perguntando as perguntas pro Michael. Michael, cuida aí, depois tu me manda mensagem. Claro que pode, Lucas. É Felícia Fink, tá? Com 2K no final. Felícia Fink. Aí tem 2K em vez de um só. O que, Rafael? Jogou o que no ventilador? Quem jogou o que? E aí, Claudemir? Beleza? Coloca em vez. Ah, senhor! Ai, ai. Por que, Sérgio, que ele ia pegar seu celular, uai? O que você fez? Esconde! Ah, vai buscar o vovô? Tu comprou os dois, Maicon? Ou tu comprou um só? Comprou logo os dois vovô? Danada, hein? E aí, Caio? Caio Daniato, hoje é dia! Beleza, Rafael. Não, não é sobrenome de verdade não, Gabriel. Eu inventei. O fim que é inventado. Ô Caio, hoje tem cupom. Eu já usei, hein? Eu já comprei um negocinho com 10 reais de desconto. Mas ó, cadê, meu? Aí é 11 horas. Quando é 12 horas? Quando é 12 horas, eu vou lá. Espero que tenha um cupom bom. Espero que tenha um cupom bom, né? Caio, me segura, Caio. Eu tô muito compradeira. Como é que eu vou pagar meus boletos no final do mês? Que isso? Ô, Robert, que conversa é essa, menina? E tu? Já comprou alguma coisa? Tem um cupom de 10 hoje. Tinha um cupom de 10. Aí eu comprei uns negócios. Dividi em 3 vezes, é claro. Aí agora em meio dia eu vou ver se sai. Espero que saia um cupom de 30 reais de desconto, né? Que foi, Leandro? Ai, ai, se sair eu vou comprar uma outra coisa. Robert é onda, né? Danada. Tu comprou o quê? Uma mochila? É legal. Mochila? É. Ai, Gabriel, não consigo. Eu, em vez de desinstalar o aplicativo da Shopee, eu instalei aquele outro lá, o da Shein, né? É Shein? É assim que fala, gente. Pelo amor do senhor. Eu vi, mas é, quando eu era mais nova, tipo, tinha uns 15 anos. Faz muito tempo isso aí, ô. Deixa eu voltar aqui, gente. Peraí. Ah! Ô, Robert. Ai, ai. É Shein, então, que fala, né? Não, Leandro. De jeito nenhum. Pois é. É isso. Eu tenho que parar de comprar, gente. Eu tenho que pensar nos meus boletos no final do mês. Quem tem que pagar sou eu. Não tem mãe nem pai pra pagar meu boleto, não.
Eu que tô pagando o boleto. Entendeu? Na verdade é isso. E ainda, às vezes eu ainda pago os boletos de mãe e pai também. Mas, rapaz, ó, vocês estão vendo aí? Não dá pra desinstalar. É, então. Pois é, né, Caio? Os negócios baratinhos. Feliz Rapunzel. Gente, eu vou deixar com Zaya mesmo. Zaya Felícia. Zaya Felícia. O que vocês acham de Zaya Felícia? Não? Zaya Felícia. Combina, gente. Vai. Confia. Beleza, viu, Robert? William. Naito Empina. Eu nem consigo mais dizer o nome do Robert. Robert William Naito Pina. É muito mais forte falar Naito Empina, entendeu? Zaya. É, não? Não é bonito, não? Sério, assim, que vocês não acham tão bonito? Zaya, eu acho sim. Mó bonito, cara. Sei lá, meu. Ah, Leandro! Faz isso comigo, não! Não parece com Saia, não. Zaya. Não parece Saia, não. Não vem, não. Não vem e coloca coisa na minha cabeça pra não colocar mais. Alessandro, obrigada por compartilhar. Zaya, gente. Zaya Felícia. Pronto, Zaya Felícia. Tá decidido agora. Já decidi, hein? Oxe, meu. Ah, Jonathan. Que bom, hein? Ah. Saia. Tá danado, viu? Cadê, linda? Para com isso, moleque. Que fome. Senti um leve cheiro de comida aqui passando. Será que foi a vizinha? Vou pedir almoçar, ela usou minha energia. Zaya. Não, não parece Saia, não. Não parece Saia. Para. Saia não, gente. Conversa, parece não. Nem parece, nem vem. Não vem que não tem. Não, vai ser Zaya, Zaya. Zaya pra onde? Beleza, vocês, hein? Beleza. Tranquilo, falo mais nada. Também. Bom, gente, tudo bem se não tiver o Zaya, mas o Feliz você vai ter. Tá decidido já. Ai, ai. Zainha. Vem, Leandro, com o negócio. Tu vem, Leandro. Tu vem chamar ela de Zainha. Tu vai ver. Não é pra colocar assim, não. Não é pra fazer isso, não. Eu vou revelar pra vocês como era meu apelido de quando eu era criança. Meu pai me chama assim até hoje. Vocês querem que eu fale? Qual era meu apelido quando eu era criança? Meu pai ainda me chama assim. Na verdade, a única pessoa que ainda me chama assim é meu pai. Eu não gostava nem pouco. Ih, vocês... Chega! Com essa brincadeira aí, vamos mudar de assunto. Zaya pode. Formiga. Formiga? Se bem que eu parecia uma, não era, não. Bom dia, como está você? Tranquilo? Formiga, beleza, né? Bom, já que ninguém sabe, não quer saber, eu também não vou falar mais não, viu? Falar mais não. Felícia Luna? Oxi. Oi, Júlio César, obrigada por compartilhar, meu amor. Qual era? Então, obrigada, viu, Catarina, por perguntar. A gente quer falar, mas ninguém pergunta, cara. Meu apelido era... Azevedinho, não era, não. Para com isso, rapaz. Era Kita. E meu pai até hoje me chama de Kita. Quando ele não me chama de Kita, ele me chama de Kitinha. É isso mesmo.
Sabe como é que minha mãe me chama? Às vezes. Primeiro a gente fala. E aí, tudo beleza? Ivete. Aí, ó, chegou a Ivete. Kita. Kita, isso mesmo. Kita, Kitinha. Era esse que minha mãe também, assim, me chamou quando eu era criancinha, assim, que eu era bem magrinha, né? Ainda sou hoje, eu acho. Mas aí eles me chamavam de Kitinha. Meu pai ainda hoje me chama de Kitinha. Kita ou Kitinha? Não, né, Leandro? É isso mesmo, ai, chamava de Kita. Kitinha, digo, fala, minha nossa senhora. Eu tinha mó raiva, não gostava não. Hoje eu nem ligo, mas quando eu era pequena eu não gostava que chamasse eu assim não, de Kita. Você é fofo. Ai, ai, fofo. Você é o fofo, Jonathan. Ah, ok. Eu acho que é porque... Aqui, e minha mãe, sabe como é que minha mãe chama até hoje também? Calunga. Calunguinha. Quando não é Calunga, ela me chama de Calunguinha. Calunguinha, vem aqui, minha filha. Me chama de Calunga, Calunguinha. Vai ser sem ideia. Ai, minha Nossa Senhora. O Jonathan... Oi, Jonathan. Ô, Jonathan, mas é que você é fofo mesmo, ai. Você sabe qual era o apelido do meu irmão? Você sabe, Jonathan, o apelido do meu irmão? Fofão. É isso mesmo. Tem gente, muita gente ainda chama meu irmão de até hoje fofão. Eu não chamo, sabe por quê? Porque ele não gosta. Mas eu chamava, aí eu parei. Agora eu chamo ele do nome dele mesmo. Entendeu? Fofão. Aí eu chamo ele de... pelo nome, é claro. Oxe, é mesmo isso? Ah, Léo, seu nome já conhece. Fofão. Ele não gosta nem pouco que chame ele assim. Aí eu parei. É porque ele era muito fofo também quando ele era mais novo. Só que agora ele tá bem diferente, né? Não, meu irmão é bonito. Meu irmão é bonito. Não é feio, não. Ele parece comigo. Oxe, ele puxou a mim. Por isso que ele é bonitão. Ai, Jesus. Menino, se ele estivesse assistindo a live aqui agora, vê se eu falo o apelido dele. Menino, eu acho que ele me bloqueava sempre pelo meio, sabe? Ai, ai. Mas eu acho que não ia bloquear, não, sabe por quê? Não, deixa. Calunga, achei que era. Que isso, Calunga é uma boneca, Robert. Calunguinha, uma boneca que se chama Calunga. Tu nunca ouviu falar, não? Calunga é boneca de pano. Entendeu? Que isso, meu irmão, é bonito. É sério, gente. Menos na última foto que ele tirou, que ficou engraçado, né? Ele tá deixando o cabelo dele crescer, né? Ele quer deixar o cabelo dele crescer, ficar grande. Ah, já tá assim um pouco grande, aí tá um pouco... Ah, tá um pouco diferente. Apelido... É, Léo. Ô, Jonathan, vai não, meu amor. Brincadeira, Jonathan. Vai lá, vai. Cuida. Cuida. Vai-te embora. Brincadeira. Beijão, tá? Minha vida! A Caterina é cá mesmo, é o apelido dela. Oxi, tu tá chamando ela pelo apelido que tá falando? Oxi, sério, Leandro? Oi, Franci, tudo bem? Falar nisso também tá dando minha hora, né, gente? Daqui a pouco eu vou pra rua. Ai, ai, infeliz, para. Renato, Gustavo, bom dia, Macio. Beleza? Patrão fofo, bicho. É o patrão fofo. É que ele é fofinho mesmo, Robert. Vou apertar isso aqui dele, ó. Não sei, se tem, eu não sei, né? É Cate, Caterine. Não, Caterine é o nome, né?
K, Caterine, K, Kati. E aí, Marcílio, tudo bem? Como está? Mania minha de querer ir pra Lua? Como assim, ô Leandro? Não entendi, não, ué. É, Rafa. Rafael. Claro que pode, mano. Entra aqui, tem coragem. Alejandro, quanto tempo, hein? Júlia Menezes. Eu tô ótima, e você? Maravilhosa, linda, com essa franja, mulher abençoada por Deus. Vem cá! É o patrão Rafinha. Eu achei que o nome dele era tio, não? Tio Rafa? Lará. Deixa eu colocar aqui. Toma aqui. Lá, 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 lá. Tem coragem, Orlando? Então bora, meu bem. Por que, Caterine? Melhor nem saber por quê. Vamos estar comendo bolacha de novo. Vou pegar uma bolacha daquela, gente. Eu vou lá, hein? Tá melhor agora, maravilha? Você usa franjinha, não usa? Ou é impressão minha, ô Júlia? Parece que usa. De longe, assim. E você, Alejandro? Por que tu sumiu? Me conte-me. Conte-me mais sobre isso. O que que houve? Lá, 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 lá. Lara. Oi, Diogo Ferreira. Se me queres é verdade. Bora, Diogo, bom dia. Também, Robert. Mas nem é Caterine, é Caterine. Kit Kat. Felícia Pink, Júlia. Com 2K no final. Felícia Pink. Com F. Não me diga. Ai. Gabriel, verdade? Me conta um. Oi, Tamires! E aí, Tamires, como é que tá a sua marca de sapato? Eu vou descobrir agora quem tá fazendo isso aqui, peraí. Quero ver quem é. Ivete! Para de fazer isso aí, Ivete! Deixa, não coloque raivinha, não. Danada. Ai, e aí, Cléo, beleza? Tô de olho em você, viu, Ivete? Só tirando ali e colocando raivinha, rapaz. Danada. Faz isso não. É a Tami. Tami Miris. Tami Miris, o sobrenome dela. É o quê, Ítalo? Entendi nada. Eu quase choro agora.
Eu quase choro agora, velho. Eu quase choro. Isso deve... Quase que eu caio pra trás agora, Leandro. Quase que eu caio pra trás. Catherine, clipa esse susto aí, Catherine. Catherine, clipa esse meu susto. Coloca aí. 2 minutos 57, estrela. 2 minutos 57, estrela. Que esse susto foi grande, viu? As lágrimas veio aqui e voltou. Leandro! Gente, eu dei um grito grande agora. Desculpa, meus amores. Leandro, muito obrigada. Tô numa boa, tô aqui de novo. Agora eu venho aqui no... Vai, Caterine, com o comentário do Leandro, vai. Tira um print e posta lá no grupo assim, ó. Vai. Assim, ó, vai. Tira um print, Caterine. Tira um print. Coloca com comentário lá no grupo, vai. Coloca com comentário do Leandro. Do jeito que tá aí. Leandro, meu amor. Que isso. Ô, oh, menino Leandro sabe surpreender, né? Brincadeira não, Leandro. Você não sabe brincar, não. Você brinca com vontade. Não, peraí. Nossa, nem imaginei. Nossa, Leandro. Que é isso, meu anjo? O Senhor te abençoe. No finalzinho! No finalzinho! O Leandro vem e faz uma surpresona. Você sabe surpreender, Leandro. Parabéns, viu? Sorte quem tem por perto. Você brinca muito bem. Leandro danado, gente. Que isso, meu? Ah, danado, Leandro. Obrigada, Cate. Ai. Nossa. Tô feliz. Já estava, agora eu tô mais, né não? Mais um dia com uma metinha completa. É isso. Eita, nós. Só assim vai dar pra pagar minhas contas esse mês que tá grande. Ele olha que hoje ainda é dia 10. É 11, 10, né? Ah, é, Rafael. Ai, se danada esse Rafael, de nada. Eu queria dizer só uma coisa, obrigada. Vocês são top. Não, eu tô vendo, Leandro. Eu tô... Não! Eu não vou te dar parabéns, não. Eu não vou te dar palmas, não. Eu vou te dar Tocantins inteiro. Entendeu? Entendeu? Obrigada. Obrigada, gente. Vocês são demais, hein? Ficou ótimo. Ótimo. Ah, achei. Ficou lindo o print, Caterine. O que tá coçando, gente? Ai, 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 ai. Meus amores. Ai, meu lindo. Tá ótimo, Leandro. Tá incrível, Leandro. Gente, por hoje é só. Agradeço demais. Leandro, muito obrigada. Muito mesmo. Obrigada pela surpresa aí, tá? Não esperava mesmo, hein? Ó... Oh! Beijo, gente! É sempre uma honra estar aqui com vocês, tá, meus amores? Obrigada, Caterine, Rafael, Leandro, Robert, o Joana que veio aqui, o Ítalo também. Muito obrigada, o Mário, todo mundo que veio aqui, né, gente? É isso. Fui! Obrigada, gente. Obrigada. Vocês são incríveis, tá? Nossa, nossa, Leandro, muito obrigada pela surpresa no final, tá? Nossa senhora, não era algo que eu tava, sei lá, esperando, entendeu? Então, ó...
Obrigada.